Pronto, gente, vamos lá, desculpa, tá? I'm sorry. Ó, tá lá no linkzinho do YouTube, tá ali também no grupo, tá bom? Podem ficar aqui, como eu como é de pronto, pode ficar aqui, pode ir lá. Tá, eu encamei o link para outra turma lá, não sei, para que eles puderem assistir. Vocês vão ver. Bom dia a todos. Estamos aqui é a nossa aula de ética. Hoje é dia 16 de janeiro de 2022. Agora são 8 horas. E 10 minutos, 11 minutos, vamos lá, né? Vamos fazer aquilo que vocês querem, né? Ah, todo mundo quer a aula de ética? Ah, eu quero a aula de ética. Mas eu já começo, já te deixando bem feliz para você saber que você não vai acertar as oito de ética e você precisa saber isso. Porque as oito primeiras questões são as questões de ética e se você errar, você vai falar assim, puta que pariu, eu errei. Ou se você não tiver segurança para resolver na hora da prova, você vai se abalar. Isso não é legal, porque a prova tem mais outras 72 questões. E o mundo não é feito de ética, né? Quer dizer... Subjetivamente deveria ser, né? As pessoas deveriam ter ética no dia a dia, mas para o AB não. Para o AB você pode passar sem acertar as oito questões de ética. Você tem que colocar isso na sua cabeça. Você pode acertar, mas você não deve entrar com essa mentalidade, porque as questões de ética são bem complexas, não pelo conteúdo, mas sim a forma de elaborar o enunciado. Então a gente tem que colocar isso na cabeça. Tudo bem? Se você tiver isso em mente, aí você tem condições de realmente de fazer uma ótima prova, tá? Coloquem isso. É, e leva isso em consideração. Acreditem em mim que isso é muito importante para você conseguir sua aprovação na Paulo do AB, porque muita gente resolve as duas primeiras questões de ética, já começa a se desesperar, fala assim: ah, meu Deus, essa eu não sei. E aí eu achei que eu ia acertar as oito, dependeria dessas de ética, dependeria. Antigamente, ética era ridículo, sim, né? Estava lá assim: o advogado pode dar um murro na boca do cliente, na frente do juiz, né? Essas coisas, né? Sim, não, era isso aí. Né? Então agora mudou, mudou questões de ética. Agora realmente a gente tem que. Entender que, às vezes, das questões de ética ali, eu costumo pensar assim, né? Eu costumo ver no enunciado que uma questão de ética, às vezes, tem três conteúdos ou quatro conteúdos. Então, das oito questões de ética, né, você vai ter oito vezes três, 24 conteúdos da matéria de ética. Tá? Não são oito questões de ética com oito conteúdos de ética. Não, são 20, 25 e cinco conteúdos. Tá? É, bem, é bem, cada alternativa realmente tem um, um assunto diferente. Então, eu falei um monte de coisa aqui agora. A minha única intenção era só essa. Era só você ter em mente, pessoal, que não dá para você acertar. É, as oito questões de ética. Você pode, mas a gente tem que sa sair com uma mentalidade diferente dessa, tá bom? A outra coisa importante, vocês estão aqui, é o seguinte, a gente tem que saber e entender, assim como eu falo na administração pública, a formação né, dos órgãos da OAB. Os órgãos da OAB a gente tem que saber, se você souber os órgãos da OAB já te ajuda a acertar muito mais questão, tá? Por quê, Rafael? Porque é o seguinte, os órgãos da OAB, assim como a gente comentou sobre os órgãos no direito administrativo, eles vão definir o é, teu um entendimento para a leitura do enunciado, né? Eu, e para a leitura também do código de ética, disciplina do regulamento e também do estatuto da ordem dos advogados do Brasil. Então você tem aqui né, o conselho federal da B, você tem as seccionais, né? Que ficam abaixo do conselho federal da B e você tem as subseções, subseções, várias subseções, né? Várias subseções. Então é essa ideia aqui é muito importante a gente ter em mente, muito, muito, muito importante, muito importante, tá? Sempre que vocês forem resolver as questões de ética tá a gente tem que ter lido ali o estatuto o regulamento o código de ética mas isso aqui é muito legal ó, muito legal muito legal muito legal você tem essa, essa essa noção dessa divisão né isso aqui ó aqui, assim como eu havia dito dos órgãos do poder judiciário aqui nós também temos a mesma coisinha mesma coisinha mesma estratégia mesma estrutura isso aqui a gente tem que ter em mente isso aqui é o conselho federal da ab isso aqui são os conselhos seccionais isso aqui são as subseções tá você tem que ter isso aqui em mente isso aqui é o que vai definir a tua condição de ler os dispositivos que são importantes para sua prova, né? Você sabe é, que você tem que ler. E nós temos aqui o regulamento geral para ler da OAB, regulamento geral. Você tem o estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil e você tem também é, o Código de Ética e Disciplina, tá? O estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil, ele é uma lei, tá? Ele é uma lei e essa lei ela foi criada e aí, consequentemente, a gente tem que submeter a ela. Isso aqui, fruto da norma de eficácia condicional, né? Contida. É, você tem lá nos tipos das normas que estão dentro do corpo fixo da Constituição, 250 artigos. E dentro dele está escrito lá que todo mundo pode trabalhar à vontade, a não ser que venha uma lei e faça com que isso seja restringido, né? Restringido. E aí você vai ter o quê? Uma norma de eficácia contida. Nós criamos aqui uma lei, né? O Estatuto da Ordem. Você tem que fazer o exame da ordem para poder advogar. Tá? Esse é uma. Essa é uma lei. Aqui em cima nós temos coisas escritas, né? Coisas escritas, mas não são leis. Código de Disciplina e o Regulamento Geral não são leis. Tá bom? Não são leis. Bom, isso aqui é muito importante ter em mente, e se você lembrar né, da aula de direito constitucional, você vai lembrar também que o Estatuto da Ordem ele pode sim ter dispositivos declarados inconstitucionais. Né? Você pode ter dispositivos aqui declarados inconstitucionais porque não estão de acordo com a Constituição. Certo? Agora, o Código de Ética e Disciplina e o Regulamento Geral, eles tiram a sua validade né, da própria lei, no caso, o Estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil. É, por questões didáticas, né? Seria interessante a gente imaginar assim, né? Consequentemente, eu colocaria aqui o Estatuto da Ordem no topo. Estatuto da Ordem aqui. E aqui abaixo eu colocaria o Código de Ética e Disciplina e o Regulamento Geral. Tá? Ficaria assim para a gente imaginar sempre aquela pirâmide né, do Hans Kelsen. Bom, maravilha, gente. Então, eu tenho essas estruturas aqui. tá? E eu tenho também a formação aqui dentro né, desses órgãos da OAB. Dos órgãos da OAB, Sabe uma coisa interessante. É, todos eles têm personalidade, salvo a subseção. A subsessão não possui personalidade. No direito administrativo a gente aprende que o órgão não tem personalidade. Aqui em ética a gente aprende que somente a subseção não tem personalidade. Ou seja, o Conselho Federal da OAB tem personalidade, o Conselho Seccional tem personalidade e também a Caixa de Assistência dos advogados também tem personalidade. O que, que é a Caixa de Assistência? A Caixa de Assistência dos advogados é uma caixa que assiste os advogados. É uma pessoa também jurídica na verdade, sim, é um órgão da OAB é o órgão da OAB, que tem autonomia orçamentária financeira e ele tem um monte de benefício que é trazido para advogado para comprar livro barato também, para, digamos assim, além de comprar livro barato, você tem condições de ter um dentista, você tem condições de ter um monte de auxílio prestado pela própria caixa de assistência. Você vai pagar na, no conselho seccional respectivo a anuidade e um pouco do valor da anuidade vai para a caixa de assistência. Então nós temos isso, ó. cada conselho seccional pode ter a sua caixa de assistência. Cada conselho seccional pode ter a sua caixa de assistência, baseado aqui, né? Acima de 1500 advogados, você pode ter a caixa de assistência. 1500 advogados, você tem a caixa de assistência. Por exemplo, lá no estado, eu, hoje nós, nós temos alunos de outras localidades, né? Mas eu não sei se tem a caixa de assistência no estado do Acre, por exemplo. Eu não sei. Ah, por quê? Porque eu não sei se tem mais de 1500 advogados lá. Eu acredito que tenha, certo? Assim como aqui no estado de São Paulo tem caixa de assistência. É a CAASP é a caixa de assistência dos advogados de São Paulo. No Rio de Janeiro tem a caixa de assistência do Rio de Janeiro, que é a CARG, correto? Então, nós temos a caixa de assistência dos advogados e elas têm os benefícios, tem personalidade também, tá? Tem personalidade também, não é igual à subsessão que não possui personalidade. Aqui, pessoal, a gente já tem questão de prova, bem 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 importante, tá? Porque olha só, eu tenho 1500 aqui com relação à caixa de assistência, tá bem? Para criar, agora, para criar a subsessão, para criar a subsessão, eu preciso de pelo menos 15 advogados. 15 advogados, ó, 15 aqui, vou colocar aqui, ó 15 advogados. tá Para criar uma subsessão, 15 advogados. No mínimo, 15 advogados, tudo bem? 15 advogados. Agora, vamos lá, vamos lá. Não sei se vocês lembram como é que fazer as continhas, né? Não sei se vocês lembram como é que fazer continha, é, enfim, de matemática, mas olha só que coisa interessante, né? Eu coloquei 15 aqui, 15 aqui, 15 aqui. Aqui em cima tem 1.500. Se eu descer os zeros para baixo, olha só. Vamos supor que eu deixe um zero, que eu desça um zero aqui. Eu vou descer um zero aqui um zero aqui. Eu vou descer o um zero, certo? Esse descer zero, para que, que é, Rafa? É só para você, né, assim visualizando, memorizar uma coisa interessante. Os conselhos né, seccionais podem criar caixa de assistência a partir de 1.500 advogados. As subseções podem ser criadas a partir de 15 advogados. E, se uma subseção for criada, a hora que ela tiver a partir de 100 advogados, a partir de 100 advogados. Ela vai ter que ter três comissões obrigatórias. Três comissões obrigatórias. Comissão obrigatória. Quais serão as comissões obrigatórias? Vai ter a comissão de direitos humanos, vai ter uma comissão de estágio e exame de ordem, estágio e exame de ordem, tá? E também uma comissão aqui de. Agora eu esqueci, vou ter que olhar no papel. Eu não queria olhar. Comissão de direitos humanos, estágio e exame de ordem e comissão de orçamento e contas. Ah, agora eu esqueci, vou ter que olhar no papel. Eu não queria olhar no papel, não queria olhar no papel. Vou ter que olhar no papel. Não, não vou olhar. Eu vou esperar mais um pouquinho, vou esperar mais um pouquinho, porque daqui a pouco vem na memória. Vou me esforçar aqui para lembrar. Ó, então, olha só. Gente, nós temos aqui, ó, Conselho Federal AB, Caixa de Assistência, Caixa de Assistência, Caixa de Assistência. Aí eu tenho os 1.500 que podem, é, que devem estar aqui é, inscritos para você poder criar a caixa de assistência. 15 advogados criam uma subsessão, no mínimo 15, né? E a partir de 100 você tem três comissões obrigatórias: comissão de direitos humanos, comissão de estágio e exame de ordem, e aqui uma outra comissãozinha que eu esqueci. Achei que ia vir agora na segunda vez que eu fosse falar mas todo caso são três comissões obrigatórias. Comissões, Rafael, o que, que são comissões? Comissões são quantidade de pessoas, né? São advogados que vão se reunir. Por exemplo, eu fui convidado é, para fazer parte de uma comissão que ia fazer palestra nas escolas, para levar instrução para as escolas e tudo mais, né? Aí eu não, não fiz parte da comissão e porque na verdade eu já faço isso sem fazer parte da comissão. Eu já vou às escolas já levar, trocar uma ideia com os alunos do primeiro colegial, segundo colegial, terceiro colegial, de como que estuda. Faço palestra também em escola de criança, tá? No COC eu vou bastante no COC. E eu gosto muito disso aí, eu acho muito legal, porque às vezes a criança, ela queria saber como é que estudar, como é que estuda, e poder pegar um desejo de estudar. Hoje em dia tem muita coisa diferente, né? Hoje em dia você tem, no YouTube aí, os professores têm que ralar para poder conseguir chamar a atenção do aluno, porque hoje em dia tem muitos resumos fáceis no YouTube, né? ainda mais para a criança. E eu vou lá e gosto de fazer isso aí. Aí eu não fiz parte, mas não foi porque eu não quis fazer parte, é porque realmente não dá tempo né, de você se comprometer. Se você se compromete, você tem que cumprir o que você se comprometeu. Mas eu já vou às escolas, então... Ficou fechado, rolê. É uma comissão né, que vai lá às escolas. Né, tem vários tipos, tem comissões de vários tipos, tudo bem? Tem vários tipos de comissões. Então, é a mesma coisa que você tem que imaginar com relação ao direito constitucional. No direito constitucional, você lembra que tem comissões lá? Nós falamos sobre as comissões, comissão de constituição e justiça, comissão parlamentar de inquérito, tem comissões lá, comissão de CLT, comissão de, de CPC, comissão de código penal de reforma. Então tem comissões, você tem que visualizar as comissões, porque você vê que são quantidade de pessoas. No direito constitucional, as comissões né, tem que ter o pluripartidarismo de político dentro delas também. Tem que ter, tá? Dentro de cada uma das comissões. Só estou fazendo um comentário aqui, pessoal, que é bem importante a gente ter em mente. Beleza? Bom, maravilha, fácil como tudo na língua portuguesa. E, vamos lá. Ó, gente. A cada... É a cada 100 advogados ou a cada 100 subsessões? Não, a cada 100 advogados você pode fazer uma subsessão, tá? A cada 100 advogados você pode fazer uma, uma subsessão. Tá bom? E eu não consegui lembrar, então eu vou ter que olhar agora no papel mesmo. Não consegui lembrar. Comissão de Direitos Humanos, Comissão de Exame de Ordem, Comissão de Orçamento e Contas. Eu acho que é Comissão de Orçamento e Contas, mas eu não tenho certeza. Que reiva, que reiva você não tem vergonha de falar que você não lembra? Eu não tenho vergonha de falar que eu não lembro. Eu só ia olhar, ué. Aí você acaba entendendo que isso também às vezes acontece. É orçamento e contas mesmo. É isso aí. Comissão de Direitos Humanos, Comissão de Estágio Exame de Ordem e Comissão de Orçamento e Contas. É isso aí mesmo. Tá? São as três comissões obrigatórias nas subseções se houver mais de 100 advogados. Tá? Comissão de Orçamento, de Orçamento e Contas. Comissão de Orçamento e Contas. Tudo bem, gente? Faço isso aqui, como tudo, na língua portuguesa. Ó, essa primeira página aqui, gente já é uma página que você tem que decorar. Tá, já tem que decorar. Por quê? Porque é o mínimo que você tem que fazer. É o mínimo que você tem que fazer. A hora que você lê a competência do Conselho Federal, a competência do Conselho Seccional, das subseções, isso é muito importante. Né? A Caixa de Assistência também. Aí, veja, o Conselho Federal, ele é um legitimado ativo para a propositura do controle concentrado de constitucionalidade. O Conselho Seccional, ele pode ser um, mas não na Constituição Federal, e sim nos Conselhos Seccionais, no caso das Constituições Estaduais, na reta, né? Isso aqui, ó, eu sei que algumas pessoas já aprenderam, mas eu quero que vocês continuem conectados comigo. Olha só. Conselho Federal da né? Conselho Seccional e subseções. Aqui, cara, a reta do quê? A reta da União. União, aí você tem o quê? Constituição Federal. Estados, o que, que você tem? Constituição Estadual. Subsessões, o que, que você tem? Município, município. E aqui você tem a lei orçamentária. É, desculpa, a lei experimentada, é não. É a Lei Orgânica Municipal. A Lei Orgânica Municipal. Ó, essa estrutura, cara. Se você está fazendo meu cursinho, né, talvez você está assistindo a live também pelo YouTube aí, se você tem isso aqui em mente, acabou. Se você tem isso aqui em mente, acabou. Isso aqui é um raciocínio que você tem que começar a habituar-se, a usufruir né, dessa estratégia. E aí você começa a decorar muitas outras coisinhas. Você começa a ver que tem estratégia. Ah, tem exceção? Lógico, lá na frente você vê outras estruturas que vão trazer exceções, mas a regra, essa daqui, já fica maravilhoso para você. Já fica maravilhoso, tá bom? Beleza? Maravilha. Agora, olha só. Eu falei essa parte dos órgãos e agora eu vou continuar falando a parte dos órgãos, tá? Agora eu vou começar a falar das eleições, mas vai ser naquela mesma estrutura, na mesma estrutura. Não vai mudar nada, tá bom? Então, olha só. Respira. E ó, olha só o que eu falei até agora, nesses minutos. Eu vou mostrar aqui de novo. O que, que eu disse, Rafael, até o presente momento? O que, que você disse? Eu falei que nós temos o Estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil, e eu falei que a coisa mais importante da aula de hoje, na verdade eu não falei, mas agora eu tô falando. A coisa mais importante da aula de hoje é você saber que você não vai acertar as oito questões de ética. Isso já vai te ajudar. Isso vai te ajudar de um tanto que você não tem noção. O estatuto, o código de ética disciplina e o regulamento geral. Tá? Eles estão aqui, você tem que ler os três. É rapidinho se você colocar no YouTube lá o áudio de uma dessas leis aqui, você aperta um play, coloca um ponto cinco, pega uma cerveja, pega um amendoim e você ouve isso aqui em meia hora cada um. Quer dizer, esses dois aqui, esse realmente geral é grande pra caralho e você tem que ler mesmo sofrendo, tá? Agora, esses dois aqui, não, pelo amor de Deus, dá, dá para colocar uma cervejinha ali e um amendoim e você lê, né? E você acompanha, faz um grifo na parte complexa, depois você volta e lê aquela parte complexa. Aí eu disse que nós temos o Conselho Federal da B, temos os conselhos seccionais e temos também as subseções. Eu disse que cada conselho seccional, a partir de 1.500 advogados, pode criar uma caixa de assistência de advogados que ela tem independência. Ela recebe um dinheiro da anuidade quando você paga aqui cada conselho seccional tem um valor de uma anuidade. Você paga esses valores, tá? E ele vai para a caixa de assistência também, beleza? E aí nós temos as subseções. As subseções podem ser criadas. Que são são subseções? Elas estão na reta dos municípios. Outro poranga tem uma subseção. Vamos supor que em Cardoso tivesse lá um monte de advogado, né? E aí lá, eu não sei se tem, é uma cidade próxima de Votuporanga. Vamos supor que lá tivesse 13 advogados. Não poderia criar uma subseção lá. Aqui nós temos também, próximo de Votoporanga, nós temos ali Valentim Gentil. Vamos supor que lá tivesse é, 16 advogados. Lá poderia ser criado o quê? Uma subseção. Eu não sei se tem subseção lá, tá? Só estou mencionando aqui uma ideia. Nós temos cidades, cidades A, B, C, D. Essas cidades aí, elas podem criar subseções a partir de 15 advogados. A partir de 15, cria uma subseção. Qual que é o limite de advogados? Não tem limite, pode ter um monte. Um tá mil, dois mil, três mil, quatro mil advogados. Agora, uma coisa interessante, a subseção, ela tem comissões, mas para ela ter uma comissão obrigatória, tem que ser a partir de 100 advogados. A partir de 100 advogados, você tem três comissões obrigatórias, comissão de direitos humanos, comissão de estágio de exame ordem e comissão de orçamento e contas. Então, são três comissões obrigatórias que nós temos nas subseções, certo? Fácil como tudo na língua portuguesa, gente. Isso aqui é muito tranquilo, muito importante. Agora, eu vou falar das eleições... É, na verdade, eu não gosto nem de falar que eu ia falar das eleições, porque é, é, um, é um desenho. Eu vou fazer praticamente sim, uma grande aranha cheia de resquinhos para lá e para cá. Vira um regaço, mas a gente consegue entender. Vocês vão verificar que é fácil, isso aqui é muito importante de pegar, porque eu vou falar de comissão, vou falar de diretoria, vou falar de voto é, individual, voto de, sub, de subsessão, voto de conselho. tá Esses nomes são chatos, tá? São chatos, tudo bem? É... Gente, ó, o, a quantidade de questões que tem que acertar, assim, o ideal é que você acerte pelo menos ali umas quatro cinco questões, tá? Eu acredito assim que seria importante já para você, tá? Você fala, mas você joga muito baixo, não é que eu muito baixo, é que assim eu quero que você se esforce, mas eu quero que você tenha ideia do que eu disse, que é verdade. Tá, a gente não pode é, desconsiderar que nós somos seres emocionais. Infelizmente, nós não somos muito racionais. A gente é muito mais pela emoção do que pela razão. A gente se esforça para ir pela razão, mas é difícil, tá? São poucos que eles conseguem. E aí, vamos lá agora, vamos para essa seleçãozinha aqui agora. E vamos nos para investidos, tá? Ó. Mais uma vez eu vou fazer aquela estrutura, tá? Eu vou pular essa página aqui e vamos aqui para essa estruturinha de novo dos órgãos da OAB. Ó, eu tenho aqui, né, as subseções. Nós estamos aqui na subseção. Você, ô oh, cacete, você pode ficar aqui na subseção, né? Nós temos aqui a subseção, uma subsessãozinha aqui, uma Vou parar na subseção, tá? Uma subseção aqui, um conselho seccional aqui e o Conselho Federal aqui em cima, Conselho Federal aqui em cima. Tudo bem? Essa aqui é a estrutura. Nós temos mais conselhos seccionais? Temos. Nós temos conselhos seccionais. Você tem conselho seccional aqui, ó, é um conselho seccional, tá? Representa um estado. Outro conselho seccional aqui, outro conselho seccional. Fala, quantos conselhos seccionais nós temos? Nós temos muitos. Ah, quantos, Rafael? Tem 26 estados mais o Distrito Federal. Eu não sei como é que é no DF, mas deve ter também. Então nós temos aí 27 conselhos seccionais. Tudo bem? Então olha só, aqui, ó, conselhos e conselhos e conselhos. Tá? Aqui tem um conselho subseções, e eu vou ficar assim, ó. Isso aqui, eu queria que você entendesse. Né? Isso aqui eu acho que você entendeu, que são subseções que estão aqui, tá? Aqui, ó, conectadas, né? Cada conselho seccional, e também conectado com o Conselho Federal da OAB. Agora eu vou parar aqui em uma, sub, em uma subseçãozinha. Nós estamos aqui embaixo, ó, nós. A gente fica aqui. A gente vai votar, a gente vota aqui, ó. a gente vota aqui. Tem um papelzão, esse papel é uma chapa. Esse papel tem a chapa, aí você tem ali na chapa, você tem o, o em quem você vai votar? No presidente. Ó, eu estou falando daqui da chapa que eu vou votar aqui, tá? Ó, o voto é aqui, na subseção. Você tem o presidente, você tem o vice-presidente, você tem o secretário adjunto, você tem o secretário, você tem o tesoureiro, tá bom? E você tem esses caras aqui, ó: presidente, vice-secretário, secretário, secretário de junto, tesoureiro. Falo, quem são esses caras? São os caras que compõem a mesa. Se você pegar uma subseção aqui, ó, imagina que essa aqui é a subseção. A subseção vai ter vários advogados, vários advogados, vários advogados, vários, vários, vários. vários. E aí você vai votar aqui na, na diretoria, aqui, ó: na diretoria. Aqui vai ficar o presidente, vice-presidente, secretário, secretário de junto, tesoureiro. Certo? Presidente, vice-presidente, secretário, secretário de junto, tesoureiro. Esses caras ficam aqui, compõem a mesa do conselho, né? Dos conselhos seccional, da conselho federal e da subsessão. Mas eu estou tratando da subsessão. A subsessão aqui, ó. Eu vou votar nesses caras aqui. Certo? Olha só, presta atenção no que eu estou falando. Isso aqui é muito importante, gente. Esse comecinho faça é importante. Presidente, vice-presidente, secretário, secretário de junto, tesoureiro. Esses caras ficam aqui. E eu vou votar também em quem? Eu vou votar, olha só, eu vou votar no alaranjadozinho que é o, o membro do conselho. O membro do conselho. Os conselheiros da subseção. membros do conselho. Tá? Tem os conselhos aqui. Beleza? E aí, eu também vou votar. Eu vou votar na outra chapa aqui, que vai compor o conselho seccional. Certo? Vou votar aqui no conselho seccional. No conselho seccional, nós temos aqui também presidente, vice-presidente, é, secretário, secretária de junto, tesoureiro. Certo? Beleza? É o que eu tenho aqui também. Presidente, é, secretário, secretário de junto, vice-presidente e tesoureiro. Eu voto aqui também em conselheiros. É, eu escolho os conselheiros aqui, os conselheiros que vão estar presentes na subseção, e eu também escolho os conselheiros que vão estar presentes no Conselho Federal. Tá? Deixa eu retificar aqui. né? Aqui eu falei, os conselheiros que vão estar presentes na seccional. Então, o alaranjadozinho vai estar aqui na seccional. tá? E o rosa? O rosa, ele vai estar lá no Conselho Federal, tudo bem? Então ó, deixa eu eu falar aqui de novo, tá bem ó? Nós temos, eu vou votar no conselheiro federal que vai compor, que ele tá em Rosa aqui, ele vai lá para o Conselho Federal. Eu vou votar também no conselheiro que fica aqui né no, na subseção, desculpa, no Conselho Seccional, no Conselho Seccional, Conselho Seccional. Então eu vou repetir esse pedacinho aqui que eu falei duas, ou três vezes, mas eu falei rápido e eu errei as palavras aqui eu não posso errar as palavras vou falar devagar eu tenho uma chapa né, aqui que eu vou votar no pessoal que fica na subseção e vou votar aqui né no pessoal que fica aqui no conselho seccional tudo bem é, na verdade tudo isso aqui é uma grande uma grande uma grande uma grande uma grande uma grande chapa assim né um grande negócio esse negócio eu voto tá eu voto em pessoas que vão ficar na subseção e em pessoas que vão ficar no conselho seccional Tá bem? Então, eu voto nessas duas circunstâncias aqui. Agora, pelo que você está vendo aqui, eu não voto é, na diretoria do Conselho Federal. Eu não voto na diretoria do Conselho Federal. Tá? Eu voto nos conselheiros que vão estar lá. Eu voto nos conselheiros que estarão lá. Certo? Eu vou votar nos conselheiros que estarão lá. Tudo bem? Aí, olha só: esses conselheiros que aqui estarão, lá dentro que eles vão fazer isso que está é, sendo mencionado aqui. tá bem? Então, veja bem cada um dos conselhos seccionais é, eu escolhi pessoas para estarem presentes né, no conselho seccional e pessoas para estarem presentes no conselho federal esses que vão estar presentes no conselho federal eles que vão compor depois e vão votar dentro deles mesmo quem vai compor aqui dentro ó, a diretoria tá eles que vão escolher quem vai ficar na diretoria então nós vamos mandar os conselheiros lá para cima certo os conselheiros vão ficar aqui em cima e eles que vão votar aí eu levo lá eu levo aqui ó cada Cada é, conselho seccional vai levar lá três conselheiros. Leva três conselheiros. É, leva três conselheiros, três conselheiros. Cada uma leva, vai levar três conselheiros. Deixa eu voltar aqui. Esse aqui vai levar os seus três conselheiros. Esse aqui leva os três conselheiros. Esse aqui leva os três conselheiros. Tá? São muitos conselheiros, né? E aí você tem 81 deles, porque são 27 estados. 27 estados são 81 conselheiros, mas cada um, ó, comissão, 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 comissão comissão que vem do conselho seccional. Vamos lá de novo. Eu falei os nomes aqui. Deixa eu tirar aqui do desenho e voltar na explicaçãozinha. É... Ó, eu vou votar no pessoal que fica na subseção e no conselho seccional. Só. Eu não voto em quem fica compondo a mesa lá do conselho federal. Esses eu não voto. Eu voto em quem fica na subseção e no conselho seccional. Em quem compõe a mesa lá do conselho federal eu não voto. Eu voto em quem serão os conselheiros que vão estar lá no conselho federal. Aí, esses caras lá dentro que vão fazer as eleições para poder escolher quem vai compor a mesa diretora. É isso. E eu vou fazer esse tipo de votação. Então, eu escolho quem fica, né? Eu escolho os conselheiros selecionais e aqueles que vão compor o Conselho Federal. Eu faço essa votação. É isso que eu vou fazer, tá? Eu faço essa votação aqui. E aí, eles lá dentro que vão fazer os votos. E aí, como é que funciona, Rafael, os votos lá? Os votos em rosa aqui, para escolher quem fica na mesa diretora, para escolher quem vai ficar aqui, né? Vai ficar vai, o vice-presidente, o, o secretário de junto, o secretário, o tesoureiro e o presidente. Né? Esses caras aqui, esses caras aqui, vou colocar o presidente em outra cor, esses caras aqui, eles são todos aqueles caras que vão compor a mesa diretora. Então, olha só, as partes em rosa aqui elas vão votar em quem compõe a mesa diretora. E eles vão compor também a mesa diretora. Nós temos aqui na mesa alguns caras, e esses aqui vão votar. Então, para compor a mesa diretora, para compor a mesa, a mesa diretora. Eu tenho voto individual. O que é voto individual, Rafa? Voto individual é porque eu vou levar em consideração 81 votos. Eu tenho 81 votos, 81 votos, para verificar quem é que vai compor aqui a mesa diretora. 81 porque são 27 conselhos seccionais, então são 27 comissões, né? 27 delegações aqui, melhor dizendo, delegações, e cada uma delas tem ali os seus conselheiros. Tá? Vamos lá. Aí, aqui dentro, o voto pode ficar variável, né? Ó, são 81 votos porque são 27 é, comissões, que são 27 delegações que advém dos conselhos seccionais. Aí eu vou votar individualmente em cada um dos membros que compõem a mesa. Beleza, isso significa que pode, você pode ter aqui nos votos 77, 73, os votos, né? 35 contra 32, 31. Tá? Por quê? Porque esses caras vão se candidatar. Esse aqui vai se candidatar. Ah, eu quero ser eu quero ser membro da mesa, eu quero ser membro da mesa, membro da mesa, eles vão se candidatar. Eles candidatam e também votam e são votados. E aí lá dentro, lá dentro, é, depois que compõe a mesa, você vai ter o trabalho que eles vão realizar. E aí nós vamos ter os votos por delegação. Os votos por delegação? Os votos por delegação, aí não tem 81 votos, aí é por delegação, então você vai ter 27 votos. Por exemplo, eu quero determinar que vai haver uma intervenção num conselho seccional. Eu vou precisar, o ok, que levar em consideração, 27 votos. Desses 27 votos, né, eu tenho que ter ali dois terços, pelo menos, para determinar que vai ter a intervenção no Conselho Seccional. Bom, deixa eu voltar aqui. Eu, particularmente, não gostei dessa minha explicação. Não gostei da minha explicação. Deixa eu explicar de novo isso aqui. Tá, aí a gente acaba isso aqui. Vamos lá. Eu tenho os conselheiros e eu tenho os membros da mesa diretora. No Conselho Seccional, eu vou é, votar em todo mundo. No Conselho Seccional, eu voto em todo mundo no conselho seccional eu voto todo mundo. Para o conselho federal eu só vou votar em quem vai ser a delegação que vai compor o conselho federal. Tá bom? Então olha só, aqui eu tenho a seguinte circunstância. Eu tenho aqui uma chapa, né? Uma chapa. E nessa chapa aqui eu vou votar nos membros do conselho seccional, vou votar nos membros da subseção. E eu vou votar nas delegações, nas delegações que vão compor o Conselho Federal. É isso. Então, aqui eu tenho uma chapa e eu vou votar em pessoas que vão ficar na subseção, em pessoas que vão ficar no Conselho Seccional e essas pessoas que vão compor lá o Conselho Federal. Certo? É isso aqui que eu vou fazer. É isso aqui que eu vou fazer. E essas delegações, cada uma delas, né, vai ter os três conselheiros e eu vou mandar lá tudo para o Conselho Federal. Aqui no Conselho Federal, vai ficar todo mundo lá e lá dentro, esses caras em rosinha aqui. De cada uma das, das, das delegações, né, de cada um dos conselhos seccionais, esses caras, né, eles vão fazer o voto para ver quem é que vai compor a mesa diretora. A mesa diretora vai ficar aqui. E eles vão escolher quem vai compor a mesa diretora. Lembrando que o presidente da mesa aqui, ele não precisa fazer parte das comissões, né, não precisa fazer parte dessas delegações aqui, melhor dizendo. Não precisa fazer parte. Então, olha só, eu tenho uma chapa única em que eu voto nos membros da subseção, nos membros do conselho seccional e também eu voto nos conselheiros que vão compor as delegações lá dentro do Conselho Federal da OAB, tá bom? Aí eu tenho essa escolha e eles lá dentro agora, eles, esses carinhas e rosas, essas delegações, né, de maneira individual, que vão escolher quem é que vai compor aqui a mesa diretora, tá? E são os rosas que vão compor a mesa diretora. Só o presidente que não precisa fazer parte de uma das delegações dos conselhos seccionais. Somente o presidente que não precisa fazer parte de uma das delegações do conselho seccional, tá? o presente, ele não precisa fazer parte de uma das delegações. Aí eu para votar aqui na mesa, eu vou levar em consideração 81 votos. Para votar em assuntos de deliberação, aí eu vou levar em consideração 27 votos. Então eu tenho aqui 81, que é para as da mesa, escolha da mesa diretora, e eu tenho 27, que é para tratar, por exemplo, de intervenção. Intervenção. Tudo bem? E aí eu faço essas escolhas. Agora o importante é o seguinte, se nós tivermos uma intervenção no Rio de Janeiro, se você tiver uma intervenção no Rio de Janeiro, a delegação do Rio de Janeiro, ela não vota. Então, quando que a delegação de uma seccional não vota quando ela tiver envolvida com o caso ou quando né você sabe que são três em cada um ficar dois a um se ficar desculpa perdão se ficar um a um um a um aí não sai a votação dela se ficar por exemplo dois a um vota três a zero também compõe a votação tá bem então olha só essa segunda explicação acho que ficou melhor que a primeira não sei se ficou mas agora é, delegação vota individual ou os conselheiros dentro da delegação que Cada um vota. Não, a delegação, ela, pessoal, ela é composta por três, e aí, quando você tem que deliberar, por exemplo, sobre uma, uma intervenção, aí você leva em consideração a média, né? Pô, eu tenho aqui uma delegação. Essa delegação são três votos? Sim. Se ficar empatado e um cara faltou, eu não vou computar esse voto. Então, vai ficar 26 votos, 25. Agora, se ficar 2 a 1 um, computo o voto. Se ficar 3 a 0 também computo o voto. Tudo bem? Se ficar 2 a 1 um, computo o voto. Se ficar 3x0, computo o voto. Se ficar. Um a um não computa o voto, e se aquela delegação foi envolvida com o conselho seccional, também não computa o voto. Tá? O voto das delegações, todos eles são computados, menos aquela pessoa que estiver envolvida com o próprio caso concreto. Então, aqui, gente, é basicamente isso daqui. Eu vou levar em consideração sempre aqui esse negócio. Né? Eu voto nos membros do conselho seccional, eu voto nos membros da subseção, correto? E eu voto também nos conselheiros federais que vão compor a delegação. Aí esses caras vão para lá e lá que eles escolhem né, quem é que vai compor a mesa da diretora. Tudo bem? Bom, eu acho que agora ficou melhor esse daqui. falou não sabe se demorado demorar tudo isso para explicar esse pedacinho, né? Eu também acho que não, mas eu acabei é, demorando para explicar. Bom, maravilha, gente. Isso daqui é interessante por quê? Porque a gente tem que levar em consideração que nós temos a diretoria. Né? Nós, temos, nós temos a diretoria, a, diretora tá, a diretoria está aqui. Ó, né? Você tem aqui os caras que compõem a mesa da diretora. Está vendo? Essa parte em azul aqui em cima, essa parte em azul aqui em cima são os caras que compõem a mesa diretora. Isso é interessante porque os caras que compõem a mesa diretora, eles estão aqui. E aí, Rafa, e aí que é o seguinte: é, você verifica que esses caras têm que ter um prazo específico para estar compondo a mesa diretora. Os outros são conselheiros e aí os conselheiros não têm que ter o mesmo prazo. É um prazo um pouco diferente, tá? Então eu exijo, né? Eu não. A banca senadora ela vai exigir, é, ela vai exigir um prazo de, ad, de advocacia efetiva, né? Por exemplo, cinco anos para você compor mesa de diretora, cinco anos para você compor mesa de diretora, três anos para você ser um conselheiro, tá? Então é isso. As delegações, pessoal, são aquelas quantidades de pessoas que a gente mandou lá para o Conselho Federal e eles vão cuidar da própria OAB, tá bom? A delegação ela serve para isso, ela vai escolher coisas, vai de, de, definir coisas o andamento do, do da OAB do Brasil, cuidar, né? São aqui ó, essas delegações, ó, todo mundo tá lá. É, quem compõe o órgão lá dentro você tem várias e várias e várias Várias pessoas, né, que vão trabalhar no dia a dia, né, vão ajudar a melhorar o regulamento da OAB, vão cuidar do dia a dia. E aí, gente, olha só, nós temos aqui então a subseção. A subseção tá aqui. Nós temos o conselho seccional. Então subseção, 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 tá? Subseção, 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 sub, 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 sub. Tá cada um aqui uma subseçãozinha. E agora, ó, isso aqui também é muito importante. Eu vou ter aqui com o Conselho seccional. Conselho seccional é um prédio, tá? Com salas dentro. Beleza? E lá em cima eu tenho aqui, né? É, o Conselho Federal da OB. O Conselho Federal tá lá em cima. Tá bom? O Conselho Federal fica lá em cima. O Conselho Federal fica aqui em cima. Aqui são os conselhos seccionais. Os conselhos seccionais, Rafael, isso aqui é ridículo. Eu já vi, vi isso. Beleza. Agora, olha só uma coisa importante. Você aprendeu já em direito constitucional, em direito administrativo, que as salas têm, né? Que os prédios têm salas dentro. E aí, aqui também tem, ó, salas, ó, divisão de salas. Né, divisão de salas, várias e várias salas lá dentro. E uma delas, olha só que coisa importante: uma dessas salas tem nome de Tribunal de Ética e Disciplina. Essa parte em rosa aqui, ela tem o nome de Tribunal de Ética e Disciplina. Certo? Tribunal de Ética e Disciplina. Uma das salas tem esse nome. Beleza? Então, esse é o TED, é o Tribunal de Ética e Disciplina. Ó, Tribunal de Ética e Disciplina. Cada uma, Tribunal de Ética e Disciplina. Tribunal de Ética e Disciplina. Lá que eles vão julgar as infrações disciplinares cometidas pelos advogados. Certo? Beleza. Então aqui é o Tribunal de Ética e Disciplina. Se você perder no Tribunal de Ética e Disciplina, gente, se você perde no Tribunal de Ética e Disciplina, o recurso, né, vai ficar aqui dentro mesmo. O recurso fica aqui dentro, do próprio Conselho Seccional. Mas não é isso que eu queria falar. Eu queria falar o seguinte: as pessoas que estão dentro aqui do Conselho Seccional, elas você votou nelas. Agora, os membros do Tribunal de Ética e Disciplina, eles não são votados, eles são nomeados por advogados com notável saber jurídico. Então, você votou em muita gente que vai compor o conselho seccional Mas depois, eles que vão nomear quem vai compor o Tribunal de Ética e Disciplina. Tá bom? O que é o Tribunal de Ética e Disciplina? Se você captar cliente, né, se você é, não devolver o dinheiro para o cliente, se você cometer algum tipo de infração que causa suspensão, censura, multa, o que, que eles vão fazer? Eles vão é, punir você. E essa punição vai ser feita no Tribunal de Ética e Disciplina. Tá bom? Agora, olha que coisa interessante. né? Lembra que eu falei que nós tínhamos três comissões obrigatórias? Três comissões obrigatórias aqui? Três comissões obrigatórias. E é uma coisa acrescentada agora, nas três comissões obrigatórias, é o seguinte: se você tem mais de 100 advogados, você pode instruir o processo que vai estar é, sendo julgado no tribunal de ética e disciplina instrução do processo. Então, quando passar de 100 advogados, você pode o quê? Você pode instruir o que vai acontecer no tribunal de Ética e disciplina. Certo? Você vai instruir o que vai ser julgado dentro do Tribunal de Ética e Disciplina. Então, além das três comissões obrigatórias, você tem também aqui né, a possibilidade da instrução, instrução do processo que vai ser julgado no Tribunal de Ética e Disciplina, tá bem? Então, o que é essa instrução do processo? Pô, você vai juntar provas, você vai fazer toda uma, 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 uma conversa ali sobre uma infração que teve, mãos por que aqui em outro poranga, nós tivéssemos algum advogado que estivesse ganhando muito dinheiro. Geralmente quando a caso está ganhando muito dinheiro os outros advogados ficam nervosos com ele e falam: ah, você ele tá captando cliente, as pessoas vão lá e vai encher o saco dele. E aí? Aí é o seguinte: ele vai ser, é, vai juntar a sua defesa e o próprio conselho, a própria subseção de Votuporanga, ela vai o quê? Ela vai instruir, ela vai juntar as provas para verificar se aquele cara está certo ou se ele está errado. E aí o presidente da OAB de Votuporanga, ele vai conversar com o cara, né? E aí o processo pode prosseguir ou não. Pode ir para o Tribunal de Ética e Disciplina ou não, ou ficar aqui em Votuporanga mesmo. Tudo bem? Ó, então. Até agora, o que eu disse? Deixa eu olhar para vocês aqui. Tem algumas pessoas aqui. Outras pessoas aqui. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Ó, deixa eu olhar aqui. Vocês, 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 vocês. Bom, gente, o que nós vimos até o presente momento? Tá, foi só a formação né, dos conselhos aqui. Tá? Eu trouxe aqui a ideia, né, da formação da caixa de assistência, das subseções, tá 15 advogados, sem advogados. Isso aqui é interessante, a gente tem em mente, tá bom? E aí eu disse que se tiver acima de 100 advogados, você tem três comissões obrigatórias, três comissões obrigatórias. E eu acrescentei que você também vai poder, né, ter aqui uma subseção instruindo um processo que vai ser julgado lá no Tribunal de Ética e Disciplina. que o Tribunal de Ética e Disciplina, a gente aprendeu aqui agora, que o TED, ele é uma sala que fica dentro do Conselho Seccional, tá? É uma sala que fica dentro do Conselho Seccional. E aí os recursos, né, alguma coisa que advier daqui, de algum tipo de problema, vai ser julgado dentro do próprio Conselho Seccional. Tá bom? Beleza? Aí nós temos aqui, eu comentei com vocês, sobre a formação né, do Conselho Federal. Quem forma o Conselho Federal? A gente vai votar nos Conselheiros Federais. Esses Conselheiros, eles vão compor uma delegação que vai estar lá no Conselho Federal. E lá dentro, os Conselheiros Federais, de acordo com a sua escolha, eles vão compor a mesa diretora. Lembrando que o presidente da mesa diretora do Conselho Federal não precisa compor as delegações que vêm do conselho seccional. Não precisam compor. Tá bem? Então tenho aqui, eu tenho aqui que, se eu for votar para compor a mesa, por exemplo, vice-presidente, secretário de junto, tesoureiro, aí eu preciso só de 81 votos. Agora, para eu deliberar sobre algum assunto, como, por exemplo, uma intervenção, aí eu vou levar em consideração 27 votos, porque eu vou levar em consideração a delegação em si e não o voto individual dos membros. Tudo bem? Beleza? E aí, eu trouxe aqui a baila a formação mais uma vez do esqueminha. E é interessante você saber que nós temos outras salas aqui dentro, né? Olha só que coisa importante, isso aqui é muito importante mesmo. Nós temos uma sala que é a sala do presidente. É uma sala também, gente. A sala do presidente do conselho seccional também é uma sala, que fica dentro do conselho seccional. Tá? E aí as decisões dadas por esta sala também vão ser julgadas no próprio Tribunal de Ética e Disciplina. Desculpa. No próprio Conselho Seccional. As decisões dadas pelo presidente também vão ser julgadas, vão ser resolvidas aqui dentro. Por quê? Porque é uma salinha só, tá? Uma salinha. Então, tem que ser resolvido aqui dentro o problema. Beleza? Maravilha. Rafael, eu posso fazer recursos lá para o Conselho Federal? Você pode. Você pode fazer recursos para o Conselho Federal, tá? E aí, quando, Rafael? Quando que eu posso fazer? A ideia é que você vai fazer recurso quando houver uma ofensa ao Estatuto da OAB, que são esses dispositivos aqui, ó. Ao Estatuto da OAB, ao Código de Disciplina, o Regulamento Geral, tá? Você vai fazer recursos para o Conselho Federal. É claro que tem detalhes que eu vou mostrar para vocês depois, mas em tese, de cara, você já tem que decorar isso, né? Se ofender o Conselho Federal, se ofender o Regulamento Geral, se ofender o Código de Disciplina, se ofender o Estatuto, já tem que ter recurso lá para o Conselho Federal. Nossa, fiz café agora há pouco, já está gelado o café. Que bosta. Bom. É. Bom, maravilha, tá? Ó, eu fiz comentários comentáriozinho sobre os órgãos da OAB e agora vamos acrescentar outras coisas, tá? Fiz o um primeiro desenho aí e aí vamos lá. Vamos prosseguir aqui com esses contextos. O advogado, pessoal, ele vai fazer a sua inscrição, tá bem? Então, nós vamos ter a inscrição, tá? Ah, uma coisa bem interessante aqui, às vezes a gente não, nunca faz isso, né? Ó, não sei se vocês já, já viram, né? Acho que eu que sim. Ó, nós temos aqui o Estatuto da OAB, tá? Em 94, aconteceu muita coisa em 94, né? Copa do Mundo e tal. Dispõe sobre o Estatuto da Advocacia e a Ordem dos Jogados do Brasil. É, na verdade a outra coisa que aconteceu aqui em 1994 foi que enquanto todo mundo estava feliz ou triste, lá preocupado com o pênalti do Roberto Baggio, é, em Ruanda estava acontecendo um monte de atrocidade, pessoal, em 94 também. Atrocidade que fala assim, o chefe de Ruanda é, tinha lá é como se fosse aqui no Brasil vamos supor vai, você tem os católicos e os e os protestantes né tem católico e protestante aqui no Brasil aí vamos supor que que ele fala, agora quem não é quem não é protestante vai, vai morrer tudo e se o teu vizinho for protestante você mata ele tá é isso e aí a, a família, as famílias amigas é, se matavam e aí fugiam é isso né a gente preocupado com Copa do Mundo não né? ah, o Roberto Baggio vai acertar o pênalti vai errar o pênalti e lá em Ruanda o, a coisa estava um pouco mais é, preocupante do que pênalti do Roberto Baggio. E aí, é isso aqui, então, isso é 94. Tá, eu só estou mencionando isso porque aqui nós temos, ó, da advocacia, é, eu quero que vocês aprendam uma coisa bem importante. Espero que faça sentido para você. Quando você for ler, às vezes você tá com preguiça de ler, o que você faz? Lê os títulos, ó. Pega só para ler título, fala, cara, eu vou só ler título, da advocacia, aí você vai vendo os títulos subtítulos. subtítulos. Dos direitos dos advogados. Aí você vai vendo aqui, ó. Sempre vai olhando essas coisinhas, ó, da inscrição da inscrição. Às vezes, no meio de um desses títulos, você tem interesse em ler da advocacia, da sociedade de advogados, né? ó, do advogado empregado, dos honorários advocatícios, das incompatibilidades dos impedimentos, da ética, das infrações disciplinares. Você vai vendo, ó, tá acabando já. Da ordem, dos fins da organização. Olha só, do Conselho Federal, competência do Conselho Federal, competência do Conselho Seccional, né? Competência da subsessão, da caixa de assistência, das eleições do, dos mandados, mandatos, Rafael, né? do processo, acabou. Aqui, ó, do processo disciplinar, dos recursos, acabou. Disposições gerais e transitórias. Olha só, esses são os títulos e subtítulos. Às vezes, quando você está com. Ó, alguém acertou isso, são os utus e os tutsus, é isso aí mesmo. Tá? É o conflito que teve lá, só que não era católico-protestante, era isso aí, os utus e os tutsus. É isso aí mesmo. É, não sei, o nome não apareceu para mim aqui, mas, mas é isso aí mesmo, o, o nome da, das tribos lá dentro de Ruanda. Ó, gente, então, é o seguinte. É, quando você estiver muito cansado, vai pelo menos nos títulos e subtítulos. Você está na tua casa, está sem nada a fazer. está ali no Instagram, igual um zumbi. Olha os títulos e subtítulos. Às vezes, no meio de um desses, olha, eu, eu não gastei um minuto para ver. Às vezes, no meio de um desses, o, o Espírito Santo toma conta de vocês, você fazendo, assim, nossa, eu acho que eu quero passar na prova da OB. Aí você vai ler mais. Certo. Pode acontecer, pode acontecer. Então lembra disso sempre, pessoal. Lembra disso, tá? Título e subtítulo se ajuda bastante. Isso aqui com relação ao estatuto da OAB, isso também acontece no, no código de ética. Agora o regulamento é um caralho. tá? O regulamento é o cão de zorba. mas eu sim, eu, re eu recomendo que vocês leiam. E assim começa da metade para frente. Aí depois você volta e começa a primeira metade. O que acontece? Você tem o hábito de, comer, Ah, aí hoje eu vou ler inteiro, aí você não acaba de ler. Isso faz mal para você. Né? Você fica se sentindo sempre como uma pessoa que não consegue cumprir metas e aí isso vira um vício na sua vida. E aí você nunca termina as coisas direito. Tá? Então, começa pela metade, vai até o final, depois começa do começo, vai até a metade, vai brincando. Assim, tá bem? E aí, uma coisa interessante, né? Você já viu que você não tem que começar pelos artigos, começa pelos títulos e subtítulos. Se você começar, isso vai, isso vai servir, você vai lembrar para mim, até quando você estiver para a magistratura. Você vai lembrar de mim para sempre agora. Quando você tiver meio assim, você vai nos títulos, alguma coisa te interessa. Olha só, a, da atividade da advocacia. São atividades privativas do quê? A postulação é a órgão do poder judiciário e é os juizados especiais. Não colocou a qualquer órgão aqui, porque nós sabemos que o, no caso do GEC, né, juizado especial civil, você pode fazer uma ação sem ter é, a presença do advogado, até um valor específico. E também nós temos é, outras circunstâncias, mas o GEC é uma delas, o juizado especial federal também. As atividades de consultoria, assessoria e direção jurídicas. Isso aqui também é atividade privativa de advogado, mas olha só, com relação a essa circunstância, né, da atividade de consultoria, assessoria e direção jurídicas. Isso aqui é para brasileiros tá olha só que coisa interessante isso daqui eu vou colocar aqui ó. nós temos os advogados brasileiros aqui ó advogado brasileiro o brasileiro ele para ser consultor para ser assessor é... nossa toda vez eu esqueço acho que é assessor com dois s nos dois lados assessor e para ser diretor é assessor diretor e consultor ele tem que ser advogado tem que ser advogado advogado é, tem que ser advogado tem que prestar o exame da ordem, é atividade privativa de advogado, isso aqui. Agora, o advogado estrangeiro, advogado estrangeiro, tá? Ele não precisa passar no exame da ordem para ser conselheiro aqui no Brasil e para ser assessor aqui no Brasil. Ele não precisa, tá? Ele não precisa. Então, esses caras aqui, ó, eles precisam apenas de uma autorização do Conselho Federal da OAB. Para ser aqui, né, No caso, conselheiro e assessor. Das leis do próprio país, tá? Das leis do próprio país. Então, eles vão precisar de uma autorização das leis do próprio país. Uma autorização para tratar das leis do próprio país. Vamos supor que você tem aqui um advogado estrangeiro? Um italiano, italiano. Ele pode tratar das leis do país dele, tá? Ele não pode tratar das leis da Rússia. Ele pode tratar das leis do país dele. Tá? Esse é o advogado italiano. O estrangeiro italiano. Eu vou colocar aqui qualquer nacionalidade, ó. Qualquer nacionalidade. Qualquer nacionalidade. Tá bem? Agora, vamos lá. Nós temos aqui o advogado estrangeiro, o advogado estrangeiro de Portugal. Esse aqui, português. Português de Portugal. O advogado português de Portugal. Esse cara aqui, esse cara aqui, ele para ser também conselheiro, ó, conselheiro e para ser assessor. Ele não precisa, desculpa, ele é, não precisa de autorização. Ele vai, na verdade sim, ele precisa de uma autorização, mas ele, ele só tem que fazer o exame da ordem lá em Portugal, tá? Exame da ordem em Portugal. Por quê? Porque aí ele tem um tratado de reciprocidade entre Brasil e Portugal. Se você, por exemplo, passar um exame da ordem e quiser advogar lá em Portugal, você pode. E se você pode advogar lá em Portugal, você tem os benefícios, né, De ser consultor também, de ser assessor. Tá? Você pode ser advogado lá, na verdade. Né? Na verdade, eu, não vou, eu, eu vou, vou, vou colocar aqui: você pode advogar lá. Né? Advogar é, é tudo. Você pode fazer tudo lá dentro tá? de Portugal. Certo? Então, de novo: ó, nós temos o seguinte: o advogado brasileiro, para que ele seja consultor, assessor e diretor, ele tem que ser o quê? Ele tem que ser advogado mesmo. Ele tem que passar no exame da ordem aqui no Brasil. O advogado estrangeiro, se ele quiser ser advogado no Brasil, ele tem que passar no exame da ordem também. Mas se ele quiser ser só consultor e assessor, ele precisa de uma autorização da OAB. Agora, advogado estrangeiro, português de Portugal, se ele prestou o exame da ordem lá em Portugal e foi aprovado, ele pode vir no Brasil aqui e aqui advogar. Ele pode vir aqui no Brasil e advogar, não só ser consultor e assessor, tá? Ele pode realmente vir no Brasil e advogar. Assim como nós também podemos ir para Portugal e advogar. Eu tenho uma amiga que foi, a Monique, ela foi para Portugal. Ela foi, ela passou o exame da ordem, tá? E foi para lá. Olha que legal, né? Algumas pessoas. Ah, é legal o que eu vou falar. Algumas pessoas. Vamos para Portugal? Não tem oportunidade. A pessoa vai para Portugal e, e enfrenta a vida como sendo um garçom lá em Portugal. né? Vai, vai como garçom. Olha que legal, você fala, quero ir, eu vou, vou para advogar. Olha que da hora, é muito louco. Você para a Europa para advogar. Pessoas mais desprendidas assim, né? É, para advogar. Assessor, pessoal, assessor é aquele cara que acompanha né, as instruções jurídicas, né? São instruções jurídicas, o advogado, né? É, que quiser ser o consultor, você vai lá fazer uma consultoria com ele. O assessor, ele vai te assessorando, né? vai te explicando, conversando com você sobre, é, sobre as coisas jurídicas do dia a dia. Tá? Então é, é isso. Você, tem, você paga um cara para ficar sempre com você e às vezes você vai lá e só faz uma consulta com ele. Tá? O assessor é esse cara. O português tem esse benefício porque existe um tratado de reciprocidade entre Brasil e Portugal. Tá? Por isso, Então, é essa a ideia: tá? existe um tratado de reciprocidade entre Brasil e Portugal muitos benefícios, inclusive eu falei em direito constitucional, que nós podemos votar lá em Portugal e os portugueses de Portugal podem vir no Brasil e votar aqui no Brasil. Lembra que eu mencionei para vocês que os estrangeiros, eles são eles são in, eles são inelegíveis, né? Eles são inelegíveis aqui dentro assim, digamos assim. Mas eles podem votar aqui no Brasil. Eles podem votar. Eles podem votar, assim como nós podemos votar lá fora também. Tá existe um tratado de reciprocidade entre Brasil e Portugal. A gente pode votar lá e eles podem votar aqui. Tudo bem? Assim como a logística que eu acabei de falar aqui da Ordem dos Advogados do Brasil. Ó, aqui nós temos também, gente, é, é, enfim, não se inclui na atividade privativa de advogado o habeas corpus. Né? O habeas corpus não é atividade privativa de advogado. Os atos de contratos e contratos constitutivos de pessoas jurídicas, sob pena de nulidade, só podem ser admitidos a registro nos órgãos competentes quando visados por advogados. Aqui a gente vai ter questão sobre isso também. é Quando você vai fazer uma empresa quando você vai fazer uma empresa, você tem que ter um papel. Esse papel dela é o quê? O ato constitutivo, que constitui. A palavra constituir significa criar alguma coisa. Esse papel, esse estatuto, esse contrato social, ele tem que ser visado. Um advogado tem que ler e assinar, tá bom? Ele tem que ler e assinar. Aí nós vamos ter um caso de que se esse advogado ele trabalha na junta comercial ou nos órgãos da administração pública, ele não pode assinar, tá? Porque ele mesmo vai assinar, falando que o ato tá bom, e depois ele mesmo, ele mesmo vai confirmar, falando que o ato tá bom. Você vai compor uma pessoa jurídica. Tá? Eu não posso compor uma pessoa jurídica, assinar, falar que ela é boa, a hora que eu levo na junta comercial para registrar, eu mesmo atesto que ela é boa. Não posso. tá Não faria sentido algum essa circunstância. Eu não vou desenhar agora, porque a gente vai desenhar uma questão mais para frente. tá ó, Então aqui nós temos essas coisas que dá para a gente ler, beleza? É, dá para a gente interpretar o que está escrito aqui. E aí nós temos também aqui, ó, dos direitos dos advogados, tem muita coisinha bem legal aqui, a gente vai ver em uma oportunidade. E nós temos aqui a inscrição do advogado, né? Olha só, da inscrição. A inscrição, o cara tem que ter capacidade civil plena, tá? Capacidade civil plena, certo? Isso aqui é muito importante. Capacidade civil plena. É, é interessante você saber que a Maria Silvia de Pietro, não, a Maria Helena Diniz ela foi advogada com, com menos de 18 anos. A Maria Helena Diniz. É, eu salvo engano, o Rafael Tonassi também. O Rafael Tonassi é um professor de trabalho que existe. Também eu acho que ele também foi é, advogado antes dos 18 anos. Então o cara se emancipou. É, fez o curso antes do tempo e, e, e enfim, advogou antes do tempo, tá? É... A, Maria, a Maria Helena Diniz, eu tenho certeza. O Rafael Tonassa não tenho certeza, mas eu, eu acho que sim também, tá? Rafael Tonassi, eu não sei se ele é marido ainda, da, da, da Ariana Linhares, né? Que, que eles dão aula lá no, no gran Cursos, né? De trabalho e processo de trabalho lá. Ó, diploma tá isso aqui é bem legal para inscrição de advogado você precisa necessariamente do que diploma ou ó então isso aqui é muito importante diploma ou certidão de graduação em direito obtido em instituição de ensino oficialmente autorizada e credenciada tá então olha só diploma ou certidão de graduação em direito é que na minha época quando eu me formei eu recebi o canudo mas não tinha nada dentro dele eles entregavam a certidão depois né que você se formou e hoje hoje acho que já vem junto mas às vezes você quer advogar e não tem como advogar você não tem como advogar. E aí o que você faz? Você pega a certidão, porque o teu diploma não veio. Aqui tem alunos de quinto ano de direito. Os alunos do quinto ano de direito, vocês vão passar na OAB, mas vocês não vão poder advogar no quinto ano de direito. Vocês vão precisar se formar e no outro ano vocês vão pegar o seu diploma ou a certidão e aí vocês vão fazer a inscrição na OAB. Tá? Vocês precisam que Passar na OAB e depois vocês vão fazer a inscrição. Não dá para fazer esse ano. Aqui existe também título de eleitor. Tá? Título de eleitor, logicamente para o brasileiro, né? E quitação do serviço militar... Obrigatório, mas isso aqui para homem, tá? Mulher não tem que fazer o serviço militar obrigatório. Beleza? Então, olha, isso aqui é muito importante título de leitor para homem e para mulher. E que está sendo serviço militar obrigatório? Para homem, tá? No caso aqui dos brasileiros. Aprovação no exame da ordem, você tem que passar na prova do AB. Você não pode exercer atividade incompatível com a advocacia. Atividade incompatível, o que, que são atividades incompatíveis? Eu vou desenhar para vocês. Atividade incompatível são aquelas atividades que são exercidas, né? São aquelas atividades exercidas nos, nos poderes da administração pública. Tá? Não são todos. Mas, por exemplo, você tem o Poder Executivo, tá que é o presidente da República. Você tem o Poder Executivo, que é o Presidente da República. Tá? Você tem o governador de Estado, você tem o prefeito, são atividades incompatíveis, incompatíveis temporariamente. Você tem incompatíveis? Definitivamente, que são membros do que Órgãos do Poder Judiciário. Tá? Você tem lá um juiz, um promotor, membros do Tribunal de Contas, que o Tribunal de Contas não é órgão do Poder Judiciário, mas é incompatível. Tá bom? Membros da mesa diretora do Poder Legislativo. Olha só, o que eu estou falando? Membros da mesa diretora da, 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 do Legislativo. Não é todo legislativo que é incompatível, tá? Beleza? Bom, maravilha então, gente. Vamos nos pôr vestidos. Rafael, essa parte eu não entendi. A gente vai ter uma aula daqui a pouco sobre a incompatibilidade. É, idoneidade moral e prestar compromisso perante o conselho, tá? Prestar compromisso é ato personalíssimo. O que, que significa isso? Significa que você tem que ir lá. Você não pode é, dar uma procuração para que alguém vá no seu lugar. O que é procuração? Procuração é você transferir poderes para alguém. Tudo bem? Então, você vai lá prestar o compromisso. Isso aqui é muito importante porque você vai ver todo mundo lá jurando, fazendo o juramento, de que vai respeitar os princípios da administração pública, vai respeitar é, o estatuto, o regulamento, o código de ética. E aí você vai ver até estagiário fazendo isso. Tá? O estagiário ele também presta o compromisso. Estagiário também. Se o estagiário, pessoal, aquele que tem a inscrição, aquela carteira da OAB. Rafael, tá? ah, eu não fui fazer isso, fiz estágio no INSS na prefeitura e não fiz isso, porque você não foi estagiário da OAB. Você não foi estagiário com carteira azul. Tá? Isso é um ato personalíssimo. Você não pode dar uma procuração para alguém fazer isso por você. É interessante porque você pode dar procuração para que alguém faça isso por você onde? No casamento. Tá? Você pode dar uma procuração para que alguém case por você. Agora, se você vai dar procuração para pessoa ir na lua de mel, é outra, escola, outra história. Mas a procuração para casar, você pode sim. Tá? A procuração para casar, você pode para fins é, de de conseguir construir né, a família. Agora, para ser advogado, não. Para ser divulgado é ato personalíssimo. O juramento é personalíssimo. Tudo bem? Você vai lá e faz o seu juramento. Correto? Beleza? Maravilha, gente. Então, aqui é interessante é não exercer atividade compatível. Ó, disso aqui, disso aqui, tudo é... o estagiário também precisa, né? Dessas coisas. Rafael, ele precisa de diploma? Diploma, obviamente, que não tem como, né, gente? Ele ter diploma. Ele precisa ter passado na aula A Também não tem como ele ter passado na OAB, tá? Mas o estagiário tem que cumprir todos os requisitos que o advogado tem que cumprir. Tá? E o que eles perguntam é esse aqui, ó. Prestar compromisso perante o Conselho. Tá bom? O exame da ordem de regulamento é regulamentado em provimento do Conselho Federal da OAB. Tá? Isso aqui é muito legal. Veio um provimento e disse que a, o exame da ordem ia ser unificado. Provimento 144. O que é provimento, Rafael? O provimento é uma, uma, uma folha de papel também que tem coisas escritas. Você tem vários provimentos, inclusive tratando ali do advogado. É, que tem o advogado empregado, você tem o advogado é, sócio e você tem o advogado associado. Tá? Você tem provimento tratando do advogado associado também. Associado também é uma coisa diferente, tá? Advogado associado. Nós vamos ver agora isso aqui. É, o estrangeiro brasileiro, ó, quando não graduado em direito no Brasil, deve fazer prova do título de graduação, obtido em instituição estrangeira, devidamente revalidado, além de atender os demais requisitos previstos no, neste artigo. Tá, aqui é legal porque é, eu tenho um amigo, né o Jean-Marie. Ele veio para o Brasil porque foi prometido para ele ir uma universidade que ele ia poder ser um, um, um cientista aqui. Né? Na verdade, sim, ia ser um técnico lá. Ele ia fazer o um mestrado dele aqui e ia receber um salário. Fazer um mestrado e receber um salário. Ele veio para o Brasil. Na hora que ele chegou aqui, ele viu que não era nada do que ele estava pensando. Nada, nada, nada do que ele estava pensando. Tá? Era, bem, era bem diferente do que ele estava pensando. E aí ele ficou aqui numa circunstância complicada. E aí ele começou a dar aula de... Ele sabia falar é, é, italiano, sabia falar francês, sabia falar espanhol, sabia falar inglês, né? E o português, ele falava um português assim. E ele usou uma sala da escola e começou a dar aula de, de línguas aqui no Brasil, tá? É legal, essa, eu, eu lembro disso aí. Ele ficou decepcionado, ele caiu do cavalo, ele veio aqui para o Brasil e aí ele falou ah, ele tinha documento que tinha que ter juntado e não sei o que, fizeram uma papagaiada e ele acabou não conseguindo fazer o mestrado dele aqui no Brasil e não recebeu um salário para também fazer as pesquisas científicas. É, na Constituição está previsto isso, que pode, mas é, na prática, né, o Brasil dá sempre o jeitinho dele de, de ferrar os outros ou de, de, de prejudicar alguém, não sei, sei lá. Em todo caso, isso já foi. É, the past is gone e ele já voltou para o país dele já também. Casou o uma brasileira. Bom, gente, ó, vocês estão aqui comigo? Eu estou falando aqui há uma hora, tá? Vamos fazer um intervalinho de 10 minutinhos. A gente volta aqui às 9h20, tudo bem? Rapidinho a gente volta aqui, beleza? Vamos lá, agora eu só não sei como é que eu faço para pausar isso no YouTube, né? Isso <laughs> que eu não sei como é que faz. <laughs> don't worry about a think. Never anything. It's gonna be alright. Think you don't worry. Bar fake mal. Acho que eu sei como. Então, na A gente vai voltar? <sum> Bom, então pessoal, dá prosseguimento aqui na nossa aulinha, tá? Ó, vamos nos para investidos. É, essa parte aqui da aula já foi, retornaremos às nove e vinte. Ó, aqui nós temos então é advogados brasileiros, eu comentei aqui, nós estamos falando sobre o estatuto, o regulamento, o código de ética, tá? Aqui nós temos é, enfim, conselho federal, seccionais e respectivas, é, aqui é sobre as eleições, é, trouxe aqui também a formação da mesa diretora e um pouquinho é, enfim, da formação também dos órgãos da OAB. Lembrando que subsessão não tem personalidade, agora a caixa de assistência elas possuem personalidade sim, tá? Uma coisa interessante, pessoal, quando eu digo que tem que ler é, o regulamento também, é assim, a gente vai trazer tudo que é importante para vocês aqui. Eu vou trazer tudo que é importante para vocês aqui. Mas tem coisas que estão no estatuto, é... mas não estão completas. Por exemplo, se você olhar aqui no estatuto, eu acabei de falar que você tem que ter o diploma, né? Você tem que ter o diploma ou a certidão. E no regulamento, está escrito que se você não tiver com o diploma, aqui, ó, nós temos aqui, ó, diploma ou certidão de graduação. E aí, tá escrito no regulamento. Agora, na verdade, eu não me recordo aqui do histórico escolar, qual é o número do artigo, mas tá escrito que você precisa que Ter o histórico escolar, ou você tem um diploma, ou certidão de graduação de direito com o histórico escolar. Tá? Então, é coisa do regulamento. Tá? Por isso que quando pergunta uma coisa muito específica, aí o pessoal fica revoltado, fica inconformado, que não faz sentido algum, o advogado tem que saber isso. Eu concordo, não faz sentido algum, mas eles cobram, tá? Eles cobram. Então, é, a gente acaba tendo isso em mente. Beleza? Acaba a gente tendo isso em mente e vai vai tocando é, dia após dia. Tá? Bom, beleza. Mas eu vou trazendo aqui, vou trazer, na verdade, muitas coisinhas aqui, os detalhes, aquele wordzinho que eu encaminhei para vocês de consultório administrativo, que ele não está completo ainda, né? vou mandar mais coisas. Mas também temos isso, era é o nosso wordzinho de ética. tá? No wordzinho de ética, a gente tem também aqui muita coisinha, muito detalhe, que vai ajudar vocês e eu vou explicando, né? você vai perguntando para mim se você está com dúvida em algum pontinho ou outro. Tá? Isso aqui é muito. É... Muito legal, beleza? Ó, Só para vocês visualizarem aqui. A ah, ética, OAB federal, três diplomas para serem lidos. Né? Aí você tem aqui entidade de classe, que é a OAB, é a entidade que sui, sui generis, não se subordina à administração pública, mas possui unidade tributária. Né? Nós vimos isso em direito administrativo. Órgãos de gestão, né? os órgãos de gestão ali na OAB, né, são aquele pessoal ali que trabalha, que fica na mesa diretora, eles não têm remuneração. Rafael, então por que, que ele. Por que, que ele trabalha lá? Porque não sei também, mas eles têm lá, eles cuidam, gostam de ficar lá na OAB, não sei, tá? Eles ficam lá, mas não tem remuneração. Lógico, as pessoas que são empregadas, né, que trabalham ali dentro, que limpa, que faz o café, essas pessoas recebem salário sim, tá? Os gestores, né, da tem legitimidade para poder intervir em processo em que se discute o direito de algum advogado, tá? Os gestores são os administradores, tá? Olha só, o Conselho Federal da OAB. diretoria com conselheiros eleitos com voto individual, os 81 Aí nós temos lá dentro também, tem as câmaras, né? Você vê no regulamento geral. A Câmara julga, a Câmara Primeira, a Câmara Segunda, o Pleno, todo esse pessoal julga, tá? Eles vão fazer os julgamentos deles. Aí você tem o presidente, não precisa ser conselheiro federal, foi o que eu desenhei, né? Eu coloquei ele em verde. Ele não precisa, ele tem que ter o apoio das, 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 das delegações, né? Ele tem que ter o apoio das delegações, mas ele não precisa ser um dos membros do Conselho Federal. Ele não precisa ser conselheiro federal, tá? Nas conselhos seccionais, nós temos diretorias com conselheiros também. A Caixa de Assistência, ela fica vinculada ao Conselho Seccional, que ela foi criada, né? sempre lembrando, né, diretoria com membros também eleitos, mais de 1.500 advogados, e é possível sua criação. Né? Aí você tem o um Cunho Assistencialista, adquire personalidade jurídica com seu ato constitutivo, é registrado no Conselho Seccional, né, no qual ela pertence. Pode ser proprietária de bens, orçamento próprio, é possível a intervenção na Caixa de Assistência por meio de dois terços, dos conselheiros da respectiva seccional. Então, a seccional ela pode intervir na Caixa de Assistência, assim como o Conselho Federal pode intervir também é, na, nos conselhos seccionais. Tribunal de Ética e Disciplina. Tá, é a primeira instância em processo administrativo disciplinar. Os julgadores são nomeados ó, conselheiros advogados com notável saber jurídico e não é eleição, não é por meio de eleição. Cabe recurso para uma Câmara do Conselho Seccional. Subsessões, ó, no mínimo de 15 advogados. Não há máximo de tamanho na circunscrição. Diretoria com votação... Pode ser criado um conselho, havendo mais de 100 advogados, e aí você tem lá comissões obrigatórias, né? Orçamento e conta, direitos humanos, estágio de exame de ordem, e possibilidade de colher provas. É, ou seja, adiantar a instrução e encaminhar ao Tribunal de e disciplina do conselho competente. Beleza? Aí essa daqui eu não falei para vocês ainda, é, mas a Conferência Nacional da Advocacia Brasileira é um local em que vai lá advogados e vai é, estagiários, eles vão lá trocar uma ideia para ver o que, que é, qual que é o rumo que seria tomado a advocacia brasileira. Ah, imagina você, vai para a praia e lá tem a Conferência Nacional de Advocacia Brasileira. Vai os estagiários, né, porque eles estão fazendo um congresso, e vai os advogados. O estagiário, se ele for membro, né, se ele for membro, consequentemente, ele vai ter direito a voto, tá? Isso é muito importante. Qual que é a função de você ouvir falar sobre a Conferência Nacional de Advocacia Brasileira? A única função é você saber que a Conferência Nacional de Advocacia Brasileira ela tem estagiários, e se eles forem membros, eles podem votar. Estagiário nunca vota. Não vota nas eleições, mas ele vota aqui. Nesse caso, ele vota, tá? O estagiário aqui, ele vota na Conferência Nacional da Advocacia Brasileira, beleza? Eleições, pessoal. Votação por meio de uma chapa. Não há como escolher pessoas de chapas diferentes. Segunda quinzena de novembro, voto obrigatório para inscrição principal. Isso aqui eu não falei para vocês ainda, né? Mas você tem inscrição principal e tem inscrição suplementar. Aí, onde você tem inscrição suplementar, você não precisa fazer a sua votação. Você não sofre multa de suspensão da advocacia, se, enfim, se você tivesse suspenso já. Estagiário não vota, salvo no conselho na, na Conferência Nacional de Advocacia Brasileira. No local de inscrição suplementar, voto é facultativo. Por exemplo, o presidente do Conselho Federal pode ser exercido por qualquer advogado, desde que tenha o apoio de seis estados. Sobre os votos do Conselho Federal, para a eleição da diretoria, o voto é individual e não por delegação. Para ser candidato, não pode ter cargo demissível ad nutum. Tá, isso aqui, demissiva de luto, o que que é, Rafael? Cargo de livre nomeação e livre exoneração. Então, se você for lá um assessor nomeado, se você for um, um, um cargo que exerce um cargo em comissão, assessor, um secretário, um ministro, tá? Você não vai poder fazer parte da diretoria, tá? Da do OAB, beleza? Aqui tem aqui, ó, deve, deve ter cinco anos de efetivo exercício como advogado, tá? Não basta a mera inscrição, né? Eu, por exemplo, tenho a inscrição, mas eu não tenho cinco anos de advocacia. Eu tenho inscrição, tá com, sei lá, 15 anos, mas eu não tenho a, a cinco anos de efetivo exercício advocatício, eu não tenho, certo? Ó, deve ter cinco anos de efetivo exercício advocatício. Basta, é, quer dizer, para fazer parte da diretoria e três anos para você ser um conselheiro, tá bom? E aí você não pode para você fazer parte desses membros, né? Você não pode sofrer qualquer tipo de punição. Aí você tem censura, suspensão e exclusão. E aí, gente, agora eu vou fazer uma leitura com vocês, né? Leitura, não, vou, vou desenhar aqui umas coisinhas com vocês. E aí, quando você lê isso aqui, quando eu ler com vocês de novo, dá para a gente absorver mais conteúdo também. Beleza? Agora são 9 horas e 30 minutos. Vou fazer uma chamadinha aqui bem rápida, tá? Ó, então o que, que eu li aqui com vocês? Eu li com vocês ali é, algumas coisas. Das coisas que eu mencionei, acho assim, que não tem tanta dificuldade da gente pegar, tá? Não tem tanta dificuldade. Vamos só revisando o conteúdo, né? Vocês vão ver que é bem legal a hora que a gente pegar as questões para dar uma olhada também. só tá fazendo puta que pariu, né? Tá batendo muita coisinha. Acertar é, dá trabalho, mas a gente consegue realmente pegar bastante coisa, bastante detalhe que tem ali. Beleza? Bom... Maravilha. Ó, foi super lenta essa chamada. em Pouquíssimas pessoas responderam rápido isso daí. Hein? Que isso, hein, gente? Ó, vamos lá. Então, aqui nós temos né, alguns, alguns requisitos, algumas características. E voltando aqui para o nosso caso, nós vamos falar aqui né, alguns, alguns outros detalhes. Os detalhes que é interessante a gente ter em mente é sobre é, uma sociedade de advogados. Eu vou falar sobre a sociedade agora, porque aí eu já junto com as inscrições e tudo mais. Vamos lá, vamos nos pôr investidos. Opa! Olha só, nós temos aqui em cima. É, eu vou fazer aqui uma seccional, a seccional do Estado de São Paulo, seccional do Estado de Minas Gerais, seccional do Estado do Mato Grosso, seccional do Estado do Acre, tá? São várias seccionais. E aí, eu vou fazer uma sociedade de advogados aqui dentro do Estado de São Paulo. É o Rafael com os triangulozinhos. Então, ó, uma sociedade de advogados, o que, que é? É um papel, né, um papel que vai ter o ato constitutivo registrado no conselho seccional. Rafael, o que, que é conselho seccional? É importante você saber. Ó, nós temos o registro público de empresas mercantis, registro é, civil de pessoas jurídicas, tá bem? E nós temos também o conselho seccional. Registro público de empresas mercantis, ele registra sociedades empresárias. As sociedades simples, elas são registradas no registro civil de pessoas jurídicas. O advogado, né, a sociedade de advogados, ela também é uma sociedade simples. Mas ela não é registrada no, no registro civil, ela é registrada aqui no conselho seccional, tá? No conselho seccional. É muito importante a gente ter isso aqui em mente. Beleza? Tranquilo? Faço como tudo em língua portuguesa. É interessante você saber também, aproveitando aqui, né? Que partido político, tá, os partidos políticos, eles são registrados né, no TSE, tá? Eles não são registrados no registro civil de pessoas jurídicas também, tá bom? Eles são registrados aqui no TSE, é lá que eles são registrados. Partido político registrado no TSE é, e as sociedades de advogados são registradas no conselho seccional respectivo, né? Se você tem uma sociedade em uma seccional, é ali que você vai registrar. Tá bem? Beleza? Tranquilo? Bom, maravilha, gente. É, vamos lá. Eu tenho aqui a minha, a minha sociedade, tá? É o Rafa com os triângulos dele, certo? O Rafa e os triângulos dele. Aí, o Rafa, além disso, o Rafa quer o quê? O Rafa quer ser advogado empregado. Ele pode? Pode o Rafa ele é empregado foi empregado onde eu posso ter uma sociedade gente e eu posso ser empregado tá e o empregado ele tem é, o advogado ele tem independência então mesmo se ele tiver dedicação exclusiva ele tem independência isso é muito legal a dedicação exclusiva serve para fins de contagem de horas oito horas de trabalho vocês estão me ouvindo olha só eu posso ser um advogado um empregado e se tiver escrito que eu, sou, que eu tenho dedicação exclusiva não significa que eu não posso ter causas próprias tá significa que eu tenho um, um prazo de oito horas de trabalho Beleza? Então eu tenho dedicação exclusiva? Tenho dedicação exclusiva, sim. Mas eu tenho um prazo ali de oito horas de trabalho, beleza? Tá? Mas a dedicação exclusiva não me impede de poder trabalhar em outros locais. Então, advogado e empregado tem esse benefício. E eu posso ter o quê? A minha sociedade de advogados. Fala, mas aí se você tem a sua sociedade, a tua sociedade já não vai ser empregada? Não, não significa isso, não significa. Eu posso ter uma sociedade de advogados, gente. Ó. Eu posso ter essa sociedade aqui, e aí eu tenho aqui uma empresa a empresa beta. A empresa beta, ela pode contratar os, os serviços dessa sociedade ou não. Ela pode ter o quê? Ter advogados empregados. Ela pode ter advogados empregados. E às vezes eu sou um advogado empregado. E ela não contratou os meus serviços. Ela simplesmente pode não ter contratado os meus serviços. Tá bem? Então, eu posso sim. Eu posso sim ser aqui, né? ter uma sociedade e ser um advogado empregado. Tá? Eu posso ser um advogado empregado. E eu posso ter as minhas próprias causas também, que, se eu quiser. É advogar individualmente. Individualmente eu posso advogar. É, que, como assim, Rafael? Ah, eu tenho, eu, eu sou empregado, tenho uma sociedade, mas eu quero fazer o um inventário da minha família sozinho. Eu vou fazer, eu não vou, não vou repartir com a minha sociedade, nem com o meu empregador, né? Por ser advogado empregado, eu vou fazer aqui sozinho. Isso aqui tudo pode acontecer, Rafael? Sim, tudo isso aqui pode acontecer na mesma seccional. Isso aqui pode acontecer na mesma seccional. A proibição que nós temos é de você não poder ter mais de uma é, seccional, mais de uma sociedade na mesma seccional. Certo? Eu não posso ter mais de uma sociedade de advogados na mesma seccional, isso eu não posso ter. Mais de uma sociedade de advogados na mesma seccional, isso eu não posso ter. Tudo bem? Beleza? Tranquilo? Bom, maravilha, gente. Ó, vamos lá. E aí é o seguinte, Rafael, o que, que você pode fazer? Eu posso ter uma sociedade, gente? Aqui, ó. Eu posso ter uma sociedade aqui. Eu faço uma sociedade em Minas Gerais com os quadrados. É o Rafa e os quadrados. Certo? Eu posso ter uma sociedade, lá no Mato Grosso, o Rafa e os bolinhas. E eu posso ter uma sociedade lá no Acre, né? Que também vai ser o Rafa. Né, o Rafa e os triângulos e, e, e os triânguloszinhos não, vai. O Rafa e as estrelas. Pronto, ó, Eu posso. Tudo isso aqui pode, Fé? Sim, tudo isso aqui pode, sem problema nenhum. tá Tudo isso aqui pode. Só que ó, você está vendo que nós temos sociedades coletivas, né? Ó, são sociedades coletivas. Isso aqui é uma sociedade coletiva, tem mais de um cara, mais de um cara, mais de um cara. Rafa, mas sociedade não é sempre coletiva? Não. Você pode também ter uma sociedade individual de advogados. Você pode ter uma sociedade individual. Só que olha só, onde eu for colocar a minha sociedade individual de advogados aqui, se eu quiser colocar uma delas aqui, eu vou ter que sair da outra sociedade. Eu não posso ter mais de uma sociedade na mesma seccional, independentemente dela ser individual ou ser coletiva. Então eu, eu e os triângulos, a gente pode ter aqui uma sociedade em estado de São Paulo, sim. A gente pode fazer em outro local, outro local, a gente pode à vontade. Mas eu não posso ter mais de uma sociedade na mesma seccional. O que, que são sociedades? Nós temos dois tipos de sociedade. Você tem a sociedade de advogados, né, que é coletiva. E você tem a sociedade individual, de advogados. Olha só, eu tenho a sociedade aqui, que é com esse monte de carinha, e eu tenho a sociedade individual. Ó, so sociedade. Sociedade. Sociedade individual. Isso aqui é sociedade também. Isso aqui também é sociedade. Aqui atrás, ó, aqui não coloquei sociedade. Ó, aqui é somente o advogado, o cara está advogando individualmente. Aqui não é sociedade. Aqui é sociedade. Ó. Aqui é sociedade coletiva. Aqui é sociedade coletiva. Certo? Sociedade. Sociedade coletiva. São sociedades de advogados. Sociedades. Sociedade coletiva. Aqui é um cara advogando sozinho. Então nós temos o quê? Nós temos a sociedade individual, sociedade coletiva. então qual que é a diferença entre sociedade individual e advogar sozinho? Qual que é a diferença ó, entre a sociedade individual? Sociedade individual e advogar sozinho. individual. Qual que é? Advogado autônomo. Advogado autônomo. autônomo. Qual que é a diferença? A diferença é o imposto. Tudo bem? Aqui, isso assim, a é grosso modo, né, pessoal? Aqui é o que o cara paga 27,5% de imposto de renda. E aqui, do outro lado, aqui ele vai pagar 6%, tá? 6% que ele vai pagar sobre o simples nacional, tá? Aqui nós temos o simples nacional. O que é simples nacional? O simples nacional é você, ao invés de pagar um monte de tributo, você paga um simples. Um simples o quê? Simples nacional. Um simples de 6%. É claro que isso aqui né, é bonito assim, né? Mas não é bem simples assim, não. Tá bom? Mas em todo caso, é para a gente entender tá a diferença. Então, compensa. Compensa você ter uma sociedade individual de advogados? Sim, compensa. Ah, mas não é legal ter uma sociedade coletiva de advogados? Sociedade coletiva é legal também. Mas às vezes ninguém gosta de você, você não gosta de ninguém, então você o que Faz uma sociedade individual de advogados. Se você fizer uma sociedade individual, você vai ter também o pagamento do imposto ali de 6%, tá? Gente, ó, importante também o fato de que sociedade de advogados não é uma quantidade de pessoas que ficam juntas no mesmo local, tá? Por quê? Porque pode ser que você e os seus amigos da faculdade aluguem uma casa e dividam os espaços, mas vocês não são sócios. Isso pode acontecer também. Uma sociedade é um negócio registrado na no Conselho Seccional respectivo. Tá? Você tem o CNPJ, inclusive. Tudo bem? O que é CNPJ, Rafael? O CNPJ é um negócio que vai mostrar que você fez uma pessoa jurídica. É igual o CPF. O CPF vai mostrar que você é uma pessoa física. Tá bom? Aí, olha só. Rafael, estamos perguntando, Rafael. Tem sociedades em mais de uma seccional? Sim. Aqui eu desenhei para vocês o quê? É que eu fiz uma sociedade em cada. Uma sociedade em cada seccional. Agora, o que acontece? Acontece o seguinte: às vezes. Às vezes, no silêncio da noite, eu não fico imaginando nós dois. Mas às vezes, eu quero trazer uma filial. É, Rafael, eu posso ter filiais em outras seccionais? Sim, você pode ter filiais em outras seccionais. Olha só, eu posso ter aqui no estado do Tocantins, no estado do Tocantins, eu posso trazer uma sociedade. Eu posso trazer uma sociedade. Ó. Você está vendo? Eu tenho quatro sociedades aqui. Você pode escolher uma delas. Ó. Qual sociedade que você quer trazer? Você pode trazer uma. Você pode ter uma filial aqui. Então eu vou trazer o quê? Os azuzinhos, foi onde eu comecei. Ó, eu trago com aqui, ó. Eu tenho aqui uma sociedade também. Aqui uma filial. Eu trouxe uma filial, eu trouxe uma filial lá para Tocantins. Eu posso ter uma filial lá. Rafael, se você tem uma filial lá, você pode fazer uma outra sociedade lá, não posso fazer outra sociedade lá. Por exemplo, eu não posso trazer a sociedade aqui para Minas Gerais, ó. Eu não posso trazer a sociedade aqui para Minas Gerais. Por quê, Rafael? Porque eu já tenho uma sociedade. Ou eu fico com uma ou eu fico com outra. Eu não posso ficar com as duas, tá? Então isso aqui não pode acontecer. Isso aqui não pode acontecer. Tá? Eu não posso ter mais de uma sociedade na mesma seccional. Eu não posso ter mais de uma sociedade na mesma seccional. Tudo bem, pessoal? Tranquilo? Maravilha, gente. Eu não posso ter mais de uma sociedade na mesma seccional. Bom, é, assim. A gente vai ler juntos, nós vamos ler juntos aqui o que eu acabei de desenhar. Tá? Eu quero que vocês façam a leitura do estatuto, pessoal, que é bem interessante. Ó. Nós temos aqui, da sociedade de advogados, olha só, coisa simples. Olha só, os advogados podem reunir-se em sociedade simples de prestação de serviços de advocacia ou construir sociedade unipessoal, olha só, de advocacia, na forma disciplinada nesta lei e no regulamento geral. A sociedade de advogados e a sociedade unipessoal adquirem personalidade jurídica com o registro aprovado dos seus atos constitutivos do Conselho Seccional da OAB. Aplica-se à sociedade de advogados e à unipessoal a da advocacia o código de disciplina que houver. As procurações devem ser otorgadas individualmente dos advogados e iniciar a sociedade Indicar a sociedade que façam parte. Isso aqui eu não expliquei para vocês ainda. Tá? Mas é simplesmente você tem lá uma sociedade, não sei se você já viu já um processo contra o banco, né, que tem um, uma procuração dessa grossura, assim, de tantos nomes. Por quê? Porque a procuração tem que estar no nome de todos os advogados. Tá? E indica a sociedade do qual façam parte. Beleza? Aí você tem aqui. Nenhum advogado pode integrar mais de uma sociedade de advogados. Cuidado. Construir mais de uma sociedade unipessoal de advocacia. Ou integrar simultaneamente uma sociedade de advogados e uma sociedade unipessoal de advocacia. Concede o filial na mesma área do respectivo conselho seccional. Foi o que eu desenhei aqui. Foi o que eu desenhei aqui. Olha só. Nós podemos ter mais de uma sociedade de advogados. Por exemplo, aqui eu tenho filiais, e se eu quiser, eu posso trazer aqui para o estado do Amazonas, ó. No estado do Amazonas, eu posso ter o que? Lá no Amazonas, ó, o que, que eu posso ter? Eu posso ter uma sociedade né, individual de advogados. Lá eu posso ter, aqui, ó, no Amazonas, ó, uma sociedade individual de advocacia eu posso ter uma sociedade individual de advocacia lá no Estado do Amazonas, tudo bem? Beleza? Eu posso ter uma sociedade individual de advocacia lá no Estado do Amazonas. Bom, espero que eu tenha me feito fazer entender nesses dispositivos que nós estamos vendo aqui de maneira conjunta, tá? Olha só, o ato de constituição da filial deve ser averbado no registro da sociedade. Então, o que é averbar? averbar é isso aqui, ó. Ó, que a vou mostrar para você. Vou ensinar agora. Você vai aprender o que é uma averbação. Ó, que legal, averbação. A verbação, você sempre vai lembrar de mim agora na averbação. Olha, é Rafael, me o que é uma verbação. Nunca mais esqueci como é uma verbação. Uma explicação. Perfeito que era uma verbação. Eu tenho aqui né, a minha, o meu ato constitutivo da minha sociedade dos triângulosinhos. Correto? Ó, essa aqui é a sociedade dos ó. Beleza? O que, que é a verbar? Se eu for fazer uma filial lá em Tocantins, eu vou escrever aqui no canto, assim, ó. Blá, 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 blá. Tocantins. Pronto, averbei. verbei. Essa é a verbação. Beleza? Fiz aqui uma averbação. Essa aqui é a verbação. A averbação é escrever aqui no canto. Ó. Beleza? Isso é a averbação. Certo? Eu tenho que averbar. Féu, e, eu... e se. É isso aí mesmo. Tem que averbar. Ó, averbei. Isso é uma forma de averbar. Vamos lá. Ó. O ato de constituição de filial deve ser averbado no registro da seccional e arquivado no Conselho Seccional, onde se instalar. Ficando os sócios, inclusive o titular da sociedade. Obrigado à inscrição suplementar. Olha só, o ato de constituição deve ser averbado é, no registro da sociedade. Então, é averbou onde? Em São Paulo. Agora, vai ser arquivado lá em Tocantins, certo? Arquivado no Conselho Sexual de Tocantins. O que é arquivado no Conselho Sexual de Tocantins? Lá no Conselho Sexual de Tocantins, eu vou levar e mostrar que eu tenho um papel. E eles, eles vão arquivar esse papel mostrando que eu tenho uma sociedade lançada em São Paulo. Certo? Então, ó, a palavra arquivar é catar o papel e colocar no lugar. A palavra verbal é escrever no canto do papel. Beleza? Agora, é, gente, conselho seccional. Me fizeram uma pergunta aqui, eu acho muito importante. Ó. Fala, Rafael, eu posso. É, é, filial, é, é ter um escritório em cada cidade? Gente, olha só. Veja bem, olha só a comparação. Nós temos aqui, estamos falando de, de, de seccionais, tá? seccionais. Tudo isso aqui é, são conselhos seccionais, ó. A sub, ter é, escritórios em outras em outras é, subseções não são filiais. Então o que são? Sei lá, mas você pode ter. então tá? você não precisa ter esse, essa dificuldade. Você pode, a tua sociedade ela vai para várias cidades, não tem problema nenhum. Ela pode ir para várias cidades, não tem problema. O negócio é, ela não pode ir para outro estado se lá tiver uma outra sociedade. Tudo bem? Então você pode ter vários várias escritórios dentro do mesmo estado. Você pode ter vários escritórios dentro do mesmo estado, não tem problema. Tá, você coloca um escritório aqui em outro poranga, um escritório lá em São Paulo, tá? A pessoa pode ter, mas ela vai ter uma inscrição, uma inscrição só. Uma inscrição só. Agora, aqui, pessoal, olha que coisa interessante, né? Cada vez que eu estou indo numa seccional dessa, eu tenho que ter muita ação. Por quê? Porque eu vou ter que pagar uma anuidade em cada uma delas. Então, a anuidade é paga em todos os locais. E olha só que coisa importante. Quem vai pagar a anuidade? Quem vai pagar a anuidade é o advogado sócio. tá Fala, quem que é o sócio? Aqui, ó, nós temos a sociedade de advogados. Os sócios são os triangulozinhos pequenininhos aqui com o Rafa, ó. o Rafa e os triangulozinhos pequenininhos, todos são sócios. Esses são advogados sócios. Fala, quem são os empregados? Os empregados são aqueles caras que eu pago salário. Ó. Ó, os verdinhos empregado. empregado, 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 empregado. Os verdinhos são empregados. Eles não são sócios. Eles são empregados, tá? Eles são empregados. Eu pago um salário para eles. Eu posso ter uma sociedade de advogados e pagar salário para esses empregados. Tudo bem? Então eu tenho o advogado sócio, o advogado empregado, tudo bem? o advogado autônomo e eu também tenho um associado quem que é o associado olha só o sócio vai ser Rafael a Yasmin o Alessandro e a Mayra, os quatro que estão tá aqui em cima Eles são sócios certo e aí é, nós somos sócios e nós vamos fazer filiais em outros estados da federação a gente cada um de nós vamos ter que pagar o que a nossa anuidade Vamos supor que somente o Alessandro vai para Tocantins, só ele vai para Tocantins. Mas a sociedade foi. Ele vai trabalhar lá, nós não vamos. Todos vão pagar do mesmo jeito. Porque essa sociedade foi, todos pagam. tá? Só o Alessandro vai trabalhar lá, mas ele foi em nome da sociedade, todos nós vamos pagar. Todos vamos pagar. Agora os empregados? Os empregados não. Os empregados não vão pagar. Os empregados vão ficar aqui. Se você tem empregados aqui, depois você coloca empregados lá, você vai colocando empregados nas suas na sua, na sua sociedades. Então você vai colocando nas suas filiais, você coloca. O, o empregado não precisa fazer inscrição de suplementar. Tá? O, o empregado não precisa. Agora nós temos o empregado, né? E nós temos também o associado. Olha só. Eu, o Alessandro, a Mayra e a Yasmin, nós quatro somos muito bons em direito tributário. Nós temos uma sociedade de advogados de direito tributário. Só que agora nós temos um cliente que caiu numa sonegação fiscal um problema muito complicado. E aí? Aí que a gente não manja de direito penal, a gente não conhece direito penal. A gente contrata um advogado associado. Esse cara, ele é um associado. A gente contrata, ele vai averbar a inscrição dele no nosso registro. Vocês estão aqui comigo, gente? Olha só, ele vai averbar. Fala o que é averbar? Eu vou mostrar para você o que é averbar aqui, ó. Olha só, ele vai averbar. Ah, vai averbar sim. Averba ele para mim, Rafael. Vamos averbar o associado agora. Vamos averbar o associado. Aqui ó. aqui, ó. Quer ver? Vamos averbar. Aqui, ó, fazer um averbamento. foi uma averbação. Aqui, ó. Averbar. Aqui, ó. Blá, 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 associado. Pronto, averbei o associado. Beleza? Então, tem que ser averbado no registro da seccional respectiva, o advogado associado. Certo? Tem que ser averbado. Então, olha só: você tem o sócio, o empregado e o associado. O sócio, o empregado e o associado. Vocês estão me acompanhando, gente? Beleza? Estou levando em consideração algumas pessoas aqui, tá? Pela câmera que tá ligada para mim aqui. Beleza. Gente, vamos lá, hein? Ó, manda aí o nome aí: Ah, Isadora Leone. Você está aqui, Isadora Leone, aguentando firme esse tranco aí? Elaine, bom dia. Ó, oh, Marcos, ei Marcos, você tá longe, está no Piauí, velho. Que loucura, loucura. Bom dia. Bom, vamos lá. <laughs> Muita chuva no Piauí. Ô, Mirela, você tá aí? Cadê a Mirela, do Acre? É, no, é, foi o que eu falei ontem, gente. Se assistir no YouTube aqui, não dá certo. Dá, dá um delay, dá um, dá um tempo de, de uns 30 segundos, tá? Por isso que é melhor ou só assistir num lugar ou só assistir no outro. Mas eu agradeço aí quem tá deixando ligado nos dois lugares. Valeu. Oi, Elaine, onde que é a tua cidade? Hum. Talvez a Elaine seja Mirela, a seja Mirella, que está com, com esse nome. Olha, peguei um no ar aqui agora. Ah, de Brasília. Ah, Elaine de Brasília. Olha, tem Elaine de Brasília e Larissa de Brasília também? bom vamos lá gente vamos nos investidos, ó aqui eu digo para vocês né é, ó vocês que estão me acompanhando aqui agora aqui que eu vou falar uma coisa importante às vezes tem uma parte da aula que ela é chata tem uma parte da aula que é, às vezes a minha explicação não foi muito boa é né? aquele pedacinho ali o comecinho eu achei que foi uma bosta mesmo esse comecinho que depois melhorou o comecinho da, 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 da explicação das eleições não gostei estou dizendo isso por quê porque às vezes tem uma parte muito fácil e aí depois a pessoa perde os outros pedacinhos por isso que eu disse ó é, ah, essa aula é muito fácil. Mas você vê que a parte da verbação de registro é uma parte o quê? Uma parte que ela é fácil, mas a gente tem que pegar. A gente tem que pegar. Então, por isso que eu digo, dá um trampinho. Essa parte é fácil, é fácil, mas a gente tem que pegar. A gente tem que pegar, beleza? Então, ah, aquele pedaço foi, foi bom, aquele pedaço foi ruim. A gente tem que ficar aqui. Eu mesmo, a hora que eu fui explicando, eu falei, nossa, o que, que eu fiz aqui que ficou uma merda essa explicação? Eu gostava eu gostava tanto de explicar isso aqui e aí achei que ficou uma, uma bosta isso aqui. Tá? Depois acho que melhorou um pouquinho, a hora que eu falei sobre esse contexto aqui. É, e, enfim, depois a gente foi trazendo os outros pontos aqui, né, mas eu só quero dizer o seguinte, gente, às vezes, é, eu, eu principalmente, eu fazia isso, eu tava prestando na aula, aquele pedaço para mim era muito fácil, eu ia lá para Narnia, a hora que eu voltava, o professor já estava lá longe, e aí ferrava o Goiás, por quê? Porque não dava pra pegar o raciocínio, tá? Então, é muito importante esse contextinho aqui, tá? Eu espero que tenha ficado claro, é, a leitura desse, desse rolezinho, tá? Não é um pedaço tão difícil assim. E aqui o artigo 16, né? O artigo 16, não, o artigo 15 da, da sociedade. Ó. A sociedade unipessoal de advocacia pode resultar da concentração por um advogado das cotas de uma sociedade, independentemente das razões que motivaram tal concentração. Aqui está dizendo o seguinte: às vezes você tinha uma sociedade de advogados e aí os sócios saíram. Né? Como é que eles saíram? Eles saíram, um saiu porque morreu, o outro saiu porque virou juiz, o outro é, saiu porque virou é, membro do Tribunal de Contas. E aí, você tinha quatro, cinco sócios, eles saíram, você ficou o quê? Um cara sozinho. Tá bom? Você ficou um cara sozinho e você vai poder se transformar de é, uma sociedade de pessoas ali, né? Com vários carinhos, para se tornar um cara só. Beleza? Para se tornar um cara só. Bom. Maravilha, gente. É, essa explicaçãozinha que eu acho que ela é relevante. Agora eu vou falar sobre incompatibilidade e impedimento e vou falar sobre as punições da OAB também. Beleza? E aí a gente é... <coughs> a gente encerra, não, né? É, eu encerro. Vocês não se encerram. Tá, ó, eu quero que vocês aproveitem a aula da Lívia, por quê? Porque direito civil vai ser bem facinho, bem tranquilo, e assim, é, é legal que, que vocês podem acompanhar, assim, Pô, é uma hora por domingo, aguenta o tranco, que eu tô te falando, aguenta o tranco, aguenta o tranco que vai dar bom, tá bom? Bom dia. Só para saber aqui, de quem está aqui, é... vocês é... assistiram às aulas que estão disponíveis lá na plataforma de direito civil, as gravadas? Alguém está aqui? Beleza. Tá. Não, sem problemas. <coughs> sem problemas, só estou perguntando. Uns sim, outros não. Tá, beleza. São um professores diferentes, né? Como eu disse, o gravado, tá? É uma professora e o ao vivo, outra professora. Beleza? Alguém tá falando assim, Rafael, só se for da meia-noite às seis da manhã. <risos> <risos> bom, vamos lá. bom, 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 ah, essa musiquinha era é tão boa. Só que já enjoou também, né? Bom, vamos lá, gente. Agora, então, ó. Vou falar sobre incompatibilidade e impedimento. E, ó, nós temos aqui escrito no artigo, né? Incompatibilidade e impedimento. Mas, vamos ver um pouquinho aqui. Ó, o que, que eu recomendo de incompatibilidade e impedimento? Ó, eu vou fazer aqui uma, uma brincadeira, tá? E aí a gente leva em consideração, ó, Você tem aqui um rolezinho, tá? E é assim, que é, já não lembro mais. O nome do professor que eu vi ele fazer esse desenho. Não lembro mais, faz tanto tempo que eu não vejo, que eu já esqueci o nome do cara. Mas é essa criação aqui. Esse, esse triângulo não foi criação minha. A minha criação foi o Juca, por fim, virou gerente. Aqui é o seguinte: imagina cargos né, que estão no alto escalão. É a brincadeira. Cargos de alto escalão. Aí você tem também os cargos de baixo escalão. Então você tem pessoas que ficam lá em cima e pessoas que ficam aqui embaixo. Aí, exemplo, né você coloca aqui, vai, é, presidente da República. Certo, presidente da República, você coloca aqui governador de estado, você coloca aqui prefeito, certo? São os cargos de alto escalão. Cargos de alto escalão, beleza? Você coloca aqui, sei lá, é, tabelonatos de registro de imóveis, que ganha lá muito dinheiro, tá? o cara ganha muito dinheiro, então é um, um alto escalão. Juiz é alto escalão, certo? São cargos de alto escalão, beleza? Agora, que não é tão alto escalão assim, seriam os outros cargos, que ficariam ali inferiores. Tá? Essa é uma, uma ideia de você imaginar que esses cargos de alto escalão são incompatíveis. Incompatíveis com o exercício da advocacia. Tá? Então, os cargos de alto escalão seriam incompatíveis. Os cargos de baixo escalão seriam impedidos de advogar. O cargo né, de alto escalão, incompatível, incompatível é a proibição total de advogar. Os impedidos, eles podem advogar, mas de maneira parcial. De maneira parcial. Tá bom Então, nós temos os cargos de alto escalão e os cargos de baixo escalão. Essa seria a ideia. Então, na hora da prova, se você tiver que chutar, imagina isso, tá? Mas não vou parar de explicação aqui agora, não. Na hora da prova, se você tiver que chutar, tiver muito difícil para você imaginar na sua cabeça incompatibilidade ou impedimento, você pensa o seguinte: esse cargo é um cargo de alto escalão ou de baixo escalão? Se você achar que é de alto escalão, ele é incompatível. Se você achar que é de baixo, tá? Se você achar que é de baixo, ele é impedido. Mas isso é meio simplório. Eu acho mais fácil a gente levar em consideração um outro tipo é, de explicaçãozinha. Olha só. Isso aqui seria assim, para você pensar a grosso modo, tá? A grosso modo seria assim, tudo bem? A grosso modo seria assim, alto escalão e baixo escalão, certo? O que, que eu acredito que seja interessante? A gente levar em consideração outra coisa. Vamos levar em consideração o seguinte: toda vez que você encontrar membros do judiciário, do cartório, se for policial, se for militar, né? se for fiscal, ou se for gerente, gerente aqui de instituição financeira. Esses cargos são todos incompatíveis. Assim como o cara que é o chefe, tá? Ó, o chefe do executivo, o chefe do executivo, ele também é incompatível com a exercício de advocacia. Beleza? Os membros, membros, quando eu falo assim, membros do judiciário, também, né? Muitos deles lá, mas você coloca o promotor de justiça, tá? Você coloca o juiz, você coloca é, conselheiros do Tribunal de Contas. Tribunal de Contas. Aqui eu estou mencionando, é, o Tribunal de Contas já apareceu várias vezes para você ouvir sobre ele, né? Então já começou a ficar fácil você ouvir falar sobre o Tribunal de Contas. Tribunal de Contas, os membros aqui são incompatíveis com o exercício de advocacia. Promotor-juiz seria óbvio, né? Ele ser incompatível com o exercício de advocacia. Chefe do Poder Executivo é o presidente da República, o governador né, de Estado e o prefeito. Também seria é, lógico eles serem incompatíveis com o exercício da advocacia. Mas qual que é a lógica, pessoal, para você ser incompatível? É porque você conhece muita gente, é porque você, de certa forma, tem muita influência. Então não faz sentido você ser advogado, porque senão os outros não vão conseguir concorrer com você, tá bom? E Agora o que é o juca? O juca é o judiciário. Aqui você tem o judiciário, esse é o judiciário, o cartório, policial, militar, fiscal e gerente de instituição financeira. Então aqui é interessante que gerente de instituição financeira é tanto se for pública quanto se for privada. Tá aqui ó, pública ou privada, pública ou privada, tá bem? Então, ó, esses caras aqui são todos incompatíveis com o exercício de advocacia. São incompatíveis com o exercício de advocacia. Tá? Então, quem quer impedido de advogar? Impedido de advogar, você coloca aqui, mais ou menos, né, o que vem a sobrar. Mas olha só, nós temos aqui embaixo: quem quer impedido de advogar? Ou seja, pode advogar, mas tem algumas limitações. O poder legislativo. O poder legislativo, os membros do poder legislativo, esses caras, eles podem advogar. Só que eles têm algumas limitações. Eles não podem advogar contra a administração pública, nem contra, nem a favor dela. Então, olha só: nós temos aqui os membros do poder legislativo, que eles, eles podem advogar. Eles podem advogar, eles só não podem advogar contra ou a favor da administração pública, certo? Então, é isso daqui. Então, nós temos alguns casos aqui, alguns casos interessantes. Nós temos lá o judiciário, membros do poder judiciário. Tem escrevente, oficial de justiça, juiz, promotor, cartório, tabelionato de notas, é, os serventuários que trabalham ali dentro, policial, corpo de bombeiros, médico do corpo de bombeiros, certo? Militar, fiscal, fiscal de arrecadação de tributos, né? Esse aqui é fiscal de arrecadação de tributos, gerente de instituição financeira, seja ela pública ou privada. Tudo bem? Chefe do executivo, presidente, prefeito, governador, promotor, juiz, falei, membros do Tribunal de Contas. Esses caras são incompatíveis com o exercício de advocacia. Esses caras aqui em cima são incompatíveis. Esses caras são incompatíveis com o exercício de Incompatíveis. Então, quem mais que é incompatível? Aqui eu vou colocar, eu coloquei poder legislativo. Então, aqui é a grosso modo. Por quê? Porque quem compõe a mesa também é incompatível. O cara também fica na diretoria. Aquele cara que fica lá em cima também. Então, você ficaria o cara lá em cima, no alto escalão. O membro da mesa diretora seria o alto escalão. Os outros deputados não são alto escalão. Então, aqui você coloca a mesa. A mesa também do legislativo. A mesa do legislativo também é Incompatível com o exercício de advocacia. Eu não estou falando que vereador é incompatível, nem deputado federal, estadual, senador. Estou falando que quem compõe a mesa. A mesa é incompatível com o exercício de advocacia. Tudo bem? Então tem aqui a mesa também, que é incompatível com o exercício de advocacia. Bom, pessoal, essa aqui é uma ideia bem legal. É uma ideia bem legal e a gente consegue já ler um pouco do que está escrito nas incompatibilidades e impedimentos. Agora, às vezes, esses cargos aqui, que estão aqui na nossa frente, são até fáceis da gente decorar. né? Você pode decorar aqui, ó judiciário cartório policial fiscal militar ou gerente ó, juca por fim virou gerente juca por fim né Eu vou colocar aqui ó fim é... Ah, por que que não ficou fim aqui é por causa disso aqui ó para ficar fim fica assim né juca por fim né que é fiscal militar ou gerente juca por fim virou gerente tá, você tem que então, ter fiscal o militar e o gerente Beleza? Então, Juca, por fim, virou gerente, é incompatível com o exercício de advocacia, chefe do executivo, promotor de justiça, juiz, tribunal de contas, mesmo do legislativo, é tudo incompatível com o exercício de advocacia. Aí, o poder legislativo, ele pode advogar. E os que sobraram? Quando eu falo assim, os que sobram, primeiramente, gente, vem aqui. Tudo que eu estou falando são pessoas que estão envolvidas com a administração pública. Tá? Por quê? Porque se você trabalha, não importa onde, você pode advogar. Tudo isso aqui que eu estou falando são pessoas que estão envolvidas com a administração pública. A única exceção é o gerente de instituição financeira. É a única exceção. Certo? Todos os outros, todos os outros, todos, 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 todos todo mundo aqui está envolvido com a administração pública. Tá? Não importa que empresa que você trabalhe. Então, a logística da, da incompatibilidade, do impedimento, são de, é de pessoas que estão o quê? De pessoas que estão envolvidas com a administração pública. De pessoas que estão envolvidas com a administração pública. Se a pessoa não estiver envolvida, não tem problema. Aí você pensa o seguinte: ah, Rafael, e o fiscal. De lanche da rua. Ele trabalha na administração pública? Sim, ele trabalha na administração pública. Nós temos o fiscal de arrecadação de impostos, que ele é incompatível lá em cima, só que nós temos outros fiscais. Fiscal de vigilância sanitária, certo? Esse cara, ele pode advogar? Pode, porque ele não está nesse rolê. Ele sobrou. Então, olha só, você olha para cá, e aí você vê o seguinte, né? Você olha aqui, você vê esses membros, você vê membros do poder legislativo, né? Ele pode advogar. E você tem outras pessoas também. Quem são as outras pessoas? São as pessoas que sobraram. Quem que sobrou aqui, sem, sem estar aqui no meio? Aqui eu coloco é, fiscal de vigilância sanitária. Ele sobrou. Eu coloco aqui, vai, é, inspetor de aluno inspetor de aluno. Sobrou. tá que mais? Professor. O professor também. Esses caras todos. Lembrando que todo mundo que está envolvido com a administração pública, tá? Professor, beleza? É Alguém que compõe uma autarquia, pessoa que compõe uma autarquia, uma autarquia aqui, uma autarquia. A pessoa que compõe uma autarquia. São pessoas que são impedidas de advogar. Por que elas são impedidas? Tenta entender a lógica. Você é membro de uma autarquia, você trabalha, você, você trabalha numa autarquia e você recebe dinheiro da autarquia. A autarquia foi criada por lei. Faz sentido você advogar contra ela? De maneira alguma, correto? Você não pode advogar contra quem te remunera. Vocês estão me ouvindo? Você não pode advogar contra quem te remunera, não faz sentido algum. Se você é professor do município, faz sentido você advogar contra o município? De maneira alguma. Mas você pode advogar? Pode. Você pode advogar à vontade. Você pode advogar à vontade. Você pode advogar, menos contra o município. Porque é o cara que paga o seu salário. Tudo bem? Então você pode advogar também. Falei, eu posso fazer uma ação de aposentadoria? Pode. É, não vai ser o município que vai pagar a aposentadoria. Vai ser a união. Você não pode advogar contra a fazenda que te remunera. Isso você não pode fazer. Tá bem? Olha, o professor do município, eu quero ser. Eu, quero ser, eu hoje não sei mais se eu quero professor de, ser professor de criança, não. Talvez eu, queria ter uma, eu quero ter uma escola de, de criança. Mas ser professor de criança. É, eu vou ser professor, mas enfim. Vamos supor que eu o um concurso público para professor de criança do município. Professor de criança do município. Eu posso advogar? Eu posso ser advogado? Esse é professor do município? Posso. Eu posso ser professor de língua portuguesa do, do município. Sem problema nenhum. Eu posso advogar? Posso advogar. Eu posso fazer a ação de aposentadoria, porque eu só não posso advogar contra quem? Contra a fazenda que me remunera. Eu não posso advogar contra a fazenda que me remunera. Então, olha só, quem sobrou não pode advogar contra a fazenda que o remunera. Aqui, ó. Quem sobrou não pode advogar contra a fazenda que o remunera. Então, a sobra, a sobra não advoga contra a fazenda que o remunera. Falo, o que é a fazenda que o remunera? Uai, caramba, é a administração pública. A fazenda pública é a administração pública. Ó, quem remunera? Então você não pode advogar contra a fazenda. Esses caras que sobraram não advogam contra a fazenda que os remunera. Tá? ó Não advogam não há de vogam contra a fazenda que os remuneram. Beleza? Então isso aqui é importante, tá? Eles não podem advogar contra a fazenda que os remuneram. Beleza? Maravilha, faça como o língua Português, Rafael. E o poder legislativo, o poder legislativo não pode advogar nem a pau contra a administração pública inteira. Os membros do legislativo, deputado federal, deputado estadual, deputado distrital, eles não podem advogar contra a fazenda pública inteira. Não interessa se ele é deputado do estado, do município. é ele, O deputado do município é ótimo, né? Não importa se ele é vereador, se ele é deputado, se ele é senador, ele não pode advogar né, contra a administração pública ou contra, ou contra ou a favor dela. Ele não pode. Agora, quem sobrou? Quem sobrou, pode advogar. Só não pode advogar contra a fazenda que remunera. Beleza? Então, olha só. De novo. Vamos lá. É... Eu sou professor de direito da faculdade é, tal. A faculdade é uma universidade federal. Sabe o que é uma universidade federal? Uma universidade federal é uma autarquia de regime, né? é uma, uma autarquia de regime especial. Ela é conhecida como fundação autárquica. Uma fundação autárquica ou autarquia fundacional é uma universidade federal. Ela foi criada com o fim específico de ensinar. Então, a administração pública resolveu se especializar no ensino de algumas pessoas, na formação de algumas pessoas. Então, é uma universidade federal. Foi criada por lei a Universidade Federal. Essa Universidade Federal, tá? Essa Universidade Federal, ela é uma autarquia fundacional ou uma fundação autárquica. Ela foi criada por lei. Você me ouviu o que eu falei? Beleza, agora presta atenção. Essa Universidade Federal, ela pode se tornar uma agência executiva? Ixi, Rafael, o que, que é isso? Ela pode se tornar uma agência executiva, sim. Por quê? Porque ela é o quê? Uma fundação autárquica ou autarquia fundacional é o quê? É uma autarquia. E as autarquias, elas podem se tornar agências executivas. Se elas não alcançaram o fim pelo qual elas foram criadas, se elas não alcançaram o fim, elas estão sendo ineficientes. Aí, por meio de um novo contrato de gestão, certo, um novo projeto de administração, elas vão receber mais dinheiro, mais fomento público para poder crescer aquilo. Tudo bem? Eu sei que eu trouxe o direito administrativo aqui, tá? Mas era só para falar o que é uma universidade federal. A universidade federal é uma autarquia, uma autarquia fundacional ou uma fundação autárquica. Foi criada por lei. Se ela foi criada por lei, consequentemente, tá? Ela é uma autarquia. E sendo uma autarquia, ela pode se tornar uma agência executiva. Por quê? Porque uma autarquia se torna agência executiva. Se ela não alcançou o fim pelo qual ela foi criada, ela recebe o que? Um fomento público por meio de um contrato de gestão. Tudo bem? Beleza? Agora vamos lá. Uma universidade federal, ela é administração pública? A universidade federal é administração pública? Sim. A universidade federal, ela é administração pública? Sim. Tá. Eu posso passar num concurso para ser um professor de uma universidade federal? Posso, posso. Passei no concurso público. Beleza. Eu posso continuar advogando para minha família? Eu posso continuar fazendo ação de aposentadoria? Posso. Eu posso advogar contra a fazenda que me remunera? Posso. Posso. Esse professor pode. O professor de direito pode. O professor de direito ele pode advogar, inclusive, contra a fazenda que o remunera. Tudo bem? Beleza? Tranquilo? Então, olha só a coisa importante, tá? Isso assim, não só o professor, tá, pessoal? O coordenador do curso de direito também pode advogar contra a fazenda que o remunera. Tudo bem? É lógico que na prática né, não faz sentido algum se advogar, Se o cara vai te mandar embora, né? Eles vão um jeito lá, é... tudo bem, você passou no concurso público, né? Mas eu quero que vocês entendam isso. Então, veja bem: se eu sou professor do Estado, do município, né, da, un, da, da União, não importa, não importa, eu sou professor do Estado para criança, sou professor, desculpa, do município para criança, do Estado no terceiro colegial de Química, e eu também sou professor de Química numa universidade federal. Eu Sou professor de química, tá? Gente, se eu sou professor de química, tá? Aí eu sou professor de química. Eu não sou professor de direito. Tá? Então veja bem, os professores de direito, o professor de direito, ele pode advogar contra a fazenda que o remunera. O professor de direito, tá? O professor de direito, o coordenador do curso de direito, esses caras podem advogar contra a fazenda que os remunera. Tudo bem? Beleza? Rafael, não tá tudo bem para mim. Nós vamos ver, nós vamos ler juntos. Vai ter questão Aí a gente vai é, quebrar a cabeça. Mas vamos lá, ó. Vamos ler aqui juntos o que está escrito no Estatuto da Ordem dos Advogados do Brasil. Ó, dos honorários advocatícios, das incompatibilidades dos impedimentos. Ó, a incompatibilidade determina a proibição total. E o impedimento, a proibição parcial. A advocacia é incompatível, mesmo em causa própria, com as seguintes atividades. Então, ó, com as seguintes atividades, mesmo em causa própria, chefe do executivo. Então, isso aqui para você já tem que ser claro que é presidente, governador e prefeito. Membros do Legislativo. Tá, isso aqui, membros da mesa do legislativo, tá muito importante você saber isso aqui, e seus é substitutos legais, isso aqui você grifa, e que é o suplente. O suplente da mesa também é incompatível com o exercício de advocacia, o suplente é o substituto. Então, o suplente da mesa do legislativo também é, tá? Beleza? Membros do órgão do Poder Judiciário, quem são esses caras aqui? Juiz, promotor, tá? Desculpa, juiz, né? É, oficial de justiça, escrevente técnico judiciário, Ministério Público, membros do Ministério Público, dos tribunais e conselhos de, de contas. O que é tribunal de contas? Tribunal de contas, ele auxilia o poder legislativo na administração. Juizados especiais. Quem que é o juizado especial, Rafael? O juizado especial civil, juizado especial criminal, da Justiça de Paz, tá? Não tem mais juiz classista, né? Que eram os caras que eram nomeados para ser um juiz, mas enfim. É, bem como todo, de todos aqueles que exercem função de julgamento em órgãos de deliberação coletiva da administração pública direta e indireta. Isso aqui, ó. Esse finalzinho, o que que é? O cara que tem poder de direção ali, né? Realmente, um cara que ele manda bastante numa autarquia, por exemplo. Tá? O diretor de uma autarquia. Esse diretor de uma autarquia, é, que ele é bem acima é, dos outros, ele também é incompatível com o exercício. Tá? Então, aqui, um órgão de deliberação coletiva, né? Ele cuida das coisas aqui. Assim como o inciso 3. Ocupantes de cargos ou funções de direção da administração pública, direta e indireta, em suas fundações e empresas controladas ou concessionadas pelo poder público. Aqui, lembra, o que são as concessionárias? São os particulares, os particulares em colaboração, aqueles caras que passaram é, por um processo de licitação e agora eles estão prestando serviço público para a administração pública. Então, se você ocupa um cargo né, é, nessas circunstâncias, você não pode divulgar também. Beleza? Você não pode advogar. Esses ocupantes de cargos ou funções de direção dos órgãos da administração pública. O que é órgão da administração pública, Rafael? Desconcentração administrativa. Tá? Os caras que compõem esses cargos aqui, né, no caso de função de direção, eles não podem. É, a exercer a advocacia são incompatíveis. Enfim, e também em suas fundações, tá? Aqui você coloca as respectivas fundações e as empresas controladas ou concessionárias de serviço público. Ocupantes de cargos ou funções vinculados diretamente a qualquer órgão do Poder Judiciário. Na verdade, aqui muitas coisas estão escritas aqui, mas praticamente é a mesma coisa. Eles tentaram fechar para que quem trabalha no Poder Judiciário seja incompatível com o exercício de advocacia, tá? Então, por isso que eu coloco aqui o Ju, o Juca, o professor, o Ju virou gente é o seguinte, Membros do Poder Judiciário são incompatíveis e acabou. É mais fácil. Tá, os membros do Poder Judiciário são incompatíveis com o exercício da advocacia. Olha só, ocupantes de cargos ou funções vinculados diretamente ou à atividade policial de qualquer natureza é o policial, bombeiro e tudo mais. É, aí você tem que o militar de qualquer natureza. Então policial civil aqui, delegado de polícia, tá? Investigador. Esses caras não podem advogar. Bombeiro não pode advogar. É, ocupantes de cargos ou funções que tenham competência de lançamento, arrecadação ou fiscalização tributos são os fiscais. Tá, o fiscal, tá? então, juca, judiciário, cartório, policial, fiscal. Qual fiscal? Esse aqui, ó fiscal que tem a competência de lançamento, arrecadação e, ou fiscalização de tributos. Esses caras não podem advogar. Ocupantes de, de funções de direção e gerência em instituições financeiras, tá inclusive privadas. Isso aqui é muito importante. O que é muito importante aqui? Esse, inclusive, privadas. E aqui em cima, ó, os suplentes do, da mesa da mesma do Legislativo. O que é mais difícil aqui de você lembrar é isso aqui: suplentes da mesa do legislativo e aqui embaixo, esse caso aqui. É, inclusive instituições privadas, as financeiras. Tá, isso aqui é muito importante, por quê? Porque se você for gerente da, de um local de sapato e companhia, por exemplo, você não é incompatível nem impedido de advogar, você pode advogar à vontade. Tá? A incompatibilidade permanece mesmo que o ocupante do cargo ou função deixe de exercer temporariamente. Isso aqui é muito importante. ó. Você é juiz e você. Tirou uma licença de dois anos. Você continua não podendo advogar. A incompatibilidade permanece mesmo que o ocupante do cargo ou função deixe de exercer temporariamente. Tá bem? Bom, é, inciso 3 não se aplica os que não tenham poder de decisão relevante sobre interesse de terceiro. Tá, então às vezes realmente é, o cara faz parte da administração, mas ele sobrou. Ele só não pode advogar contra a fazenda que o remunera. Agora, que tal os impedidos, né? São impedidos do exercício da advocacia. Os servidores da administração direta e indireta contra a fazenda que os remunera ou a qual seja vinculada a entidade empregadora. Os membros do legislativo, em seus diferentes níveis, contra ou a favor das pessoas jurídicas de direito público, empresas públicas, sociedades de economia mista, fundações públicas, entidades paraestatais, aqui você teria o sistema S, e as concessionárias ou permissionárias do serviço público. Você vê, pessoal, como é que é, direito administrativo ele ajuda bastante a gente a lei até as, as questões de ética. Ajuda muito, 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 tá? Ajuda bastante. Então, você vê aqui, ó, tô falando sobre os impedimentos, né? Tudo isso aqui é administração pública, ó. Tá tudo isso aqui é administração pública, coisa que a gente viu várias vezes. Então, ó, são impedidos de exercer advocacia. Os membros do Legislativo, o, o deputado federal, o deputado estadual, o senador, o vereador, em seus diferentes níveis, né? Contra ou a favor das pessoas, contra ou a favor das pessoas de direito público. Quem são elas? União, Estado, DF, Município. Suas respectivas autarquias, fundações públicas. E aqui, ó, as empresas estatais também, ó. Empresas públicas e sociedades de economia mista. Aqui tem a Fundação Pública e tem o Sistema S, entidades paraestatais, é o sistema S, tudo bem? Entidades paraestatais, sistema S, SESC, SENAI, SEBRAE, SESI, ou concessionárias, né? E, ou permissionários de serviço público. O que eles perguntam, Rafa, na prova do OAB? Eles perguntam isso aqui, ó. Se você lembrar do alto escalão, é incompatível. tá? Esses caras aqui são incompatíveis. O que mais você tem que lembrar? Você tem que lembrar. O Poder Legislativo pode advogar, menos a mesa do Legislativo e seus respectivos suplentes. Lembrar que gerente de instituição financeira, seja ela pública ou privada, eles são incompatíveis com o exercício também. Lembrar que Legislativo pode advogar, só não pode advogar contra a favor da administração pública. Aqui a administração pública é todo mundo, tá? Todo mundo que tá ali. União, Estado, BF, município, suas respectivas administrações públicas e as estatais. E lembrar que quem sobrar, quem sobrar, quem não for esses bagulho aqui em cima, até pode advogar. Quem não for que está aqui em cima pode advogar. Só não pode advogar contra a Fazenda, contra o fa... Só não pode advogar contra a Fazenda que os remunera. Então, quem sobrou, professor, né, membro de uma autarquia que não tenha poder de direção, vigilante sanitário, inspetor de aluno, esses caras podem advogar. Só não podem advogar, obviamente, contra a própria fazenda que os remunera. Tudo bem? Beleza? Tranquilo, gente. Tranquilo, eu sei que não é, mas a gente viu aqui algumas vezes. Isso aqui a gente vai ver mais vezes. E a hora que você estiver fazendo questão, você vai falar, Rafael, mas por que, que esse assunto não bateu? Por que, que esse? Na verdade, a gente vou falar, vou tentar trazer a ideia de que pode ser que tenha batido sim. Beleza? É, um, um escrevente do fórum que passa na prova da OAB pode pedir exoneração para advogar? Aí sim, ele escolheu sair, né, deixar de ser escrevente. E exonerar é quando você pede para sair você deixa de ser escrevente. Lá atrás eu falei o seguinte: o juiz. Não falei que o juiz pede exoneração, eu falei que ele pede uma licença. Se o juiz pedir exoneração, igual o Sérgio Moro fez, ele não vota ser juiz mais. Tá? Não vota mais ser juiz. Correto? A pessoa não é mais juiz. Acabou. Se ele quiser, ele passa em outro concurso agora. Tá? Então, uma coisa assim: seu exoneração é você pedir para sair. Você acabou. Não é mais aquele cargo. Agora, uma licença. Aí você tira uma licença porque você está mal, é, depressivo, porque você quer ajudar o seu filho a estudar, você quer ajudar alguma coisa, você quer viajar, você quer ficar um tempo fazendo alguma outra coisa. Tá? Isso sim. É uma licença, tá? Então, o cara que é escrevente, se ele tirar a licença, ele não pode advogar, tá? Agora, isso é importante a gente ter em mente, tá bom? Agora, se você for advogado, você é advogado e aí você, sendo advogado, você quer se tornar escrevente, aí o que, que vai acontecer? Você vai ter que cancelar só a sua você cancela a OAB, cancela a AB. Se eu quiser voltar, tem que fazer o exame da ordem, não precisa fazer o exame da ordem. Você cancela e não precisa fazer o exame da ordem, tá? De novo, tá bom? Você só vai pegar um outro número. Acabei de falar isso aí, pode pedir a carteirinha assim, beleza? Sem problema nenhum, tá bom? Pode pedir a carteira sem problema nenhum, só vai trocar o número. Cancelamento, troca o número, dá licença, você sai um pouquinho e depois você volta. Tá? Tem mais coisas nesse sentido, né? Mas, vamos lá. Gente, ó, é, dá uma espreguiçada assim, ó, craque, craque. <coughs> Ó, oh, eu vou falar sobre as punições agora. Então, olha só, nós estamos no Estatuto. E no Estatuto, ó, oh, o que, que nós vimos? Nós vimos algumas partes de alguns títulos, tá? E, assim, nós temos aqui, então, as incompatibilidades dos impedimentos. Aqui em cima você tem sobre honorários advocatícios, tá? Um artigo muito bom para vocês lerem sobre honorários, que é o que mais cai. É o artigo 85 do CPC, tá? No CPC, aqui, ó, no Código de Processo Civil, você vai ter, no artigo 85, mais coisas sobre honorários que perguntam na prova do OAB do que no próprio estatuto da OAB. Então, aqui, nós temos, ó, artigo 85 do CPC. Ó, das despesas, dos honorários e das multas. Artigo 85, vai falar muita coisa. A sentença condenar o vencido a pagar honorários do advogado do vencedor. São devidos honorários advocatícios na reconvenção... Tá? No cumprimento de sentença, provisório ou definitivo, na execução, resistida ou não, e nos recursos interpostos cumulativamente. Tá? Isso significa que a gente vai aprender isso aqui depois. Mas os honorários serão fixados entre o mínimo de 10% e o máximo de 20%, sobre o valor da condenação, do proveito econômico obtido ou não, sendo possível mensurá-lo sobre o valor da atualização da causa. Aqui, gente, é... nós temos muita coisinha aqui que é levada em consideração para honorários, né? que variação do honorário se for relacionada com a fazenda pública e vai ter que o advogado pode advogar em causa própria tem várias coisinhas aqui tá os honorários públicos né os advogados públicos também têm direito à sucumbência várias coisinhas aqui mas vamos lá é, no estatuto da OAB aqui nós temos os honorários também mas nós temos também é, o problema né nós temos da ética do advogado e nós temos as infrações que eles vêm a cometer as infrações se você pegar para ler isso aqui assim puta que pariu né é, essa aqui tudo que tem tudo que está aqui é muita coisa para eu ver, né? Para eu decorar o que é suspensão, o que é censura, o que é multa. Então a gente tem um esqueminha, né? Como é que a gente faz para poder decorar isso daqui? Você vai ver que eu vou falar e aí depois vai bater, vai bater a leitura, tá bem? Olha só, vamos lá. É bem rapidinho também esse esqueminha aqui. Ó, nós temos as infrações disciplinares. As infrações disciplinares elas acontecem e aí você vai ter o seguinte contexto aqui. Você pode sofrer uma suspensão. Você pode sofrer uma censura, certo? Você pode sofrer uma exclusão e você pode sofrer uma multa. Você pode sofrer uma multa, tudo bem? Quando você é excluído, você não sofre, você não precisa, é, você não sofre multa. Tá? Agora suspensão e censura, sim, ela é acumulada com multa, tudo bem? bom maravilha e aí aí é o seguinte é, a multa eles vão cobrar da gente tá eles vão cobrar essa esqueminha aqui que a gente fez e aí a gente tem o seguinte nós temos algumas punições olha só eu tenho aqui vou colocar assim o frik e aqui embaixo o fik tá o que é frik rafael aqui você tem do frik você tem fraudar lei você tem reter autos você tem inépcia profissional e você tem conduta incompatível, tá? Esses casos aqui são casos de suspensão, tudo bem? São todos casos de suspensão. Isso aqui é suspensão, suspensão. Então aqui, de acordo com o que eu acabei de fazer para você, eu coloquei um cifrão, né? Então o que é suspensão? Esses quatro casos, e também quando você tá em, tem algum tipo de envolvimento com dinheiro. Aí nós temos sempre a suspensão, tá bom? Quando você não paga o seu cliente, quando você segura o dinheiro dele, é, enfim, tudo que tiver a ver com dinheiro é suspensão. Então, e também quando você fraudar a lei. Fraudar a lei né é você não respeitar o teor dela, né, você não fazer com que as coisas fiquem corretas de acordo com o sistema da lei. Reter autos é você buscar. E não devolver no prazo correto. Você retém os autos. Autos são papéis. Inépcia profissional é porque você é muito ruim advogando. Aí você é suspenso, tem que fazer provas de reabilitação, não precisa fazer um novo exame da ordem. Conduta incompatível é você ficar largado na calçada, bêbado na rua, fazendo muita loucura. Tá? Aí a conduta incompatível, consequentemente, também vai acarretar a sua suspensão. Então, a suspensão são esses quatro casos e também quando você é, se envolve com dinheiro. Agora, o que, que é o caso de exclusão? Exclusão é quando você frauda documentos para advogar desculpa fraude documentos de certidão né certidão ou diploma diploma para você ser advogado é só se lembrar do suits naquele seriado lá o cara ele fraudou lá o diploma dele né ele não tinha feito faculdade de direito ah uma coisa interessante tá pessoal é, eu não sei agora que eu não lembro que faz tempo que eu assisti suits faz muito tempo mas nos Estados Unidos eu não sei qual que é o estado lá é, mas alguns estados não precisam de, de faculdade, tá? Você precisa somente passar na prova da OAB. Certo? Lá, lá não precisa de faculdade, só passou na prova da OAB já era. Vocês conhecem a Kim Kardashian? A Kim Kardashian, ela tá estudando para fazer a prova do OAB. O pai dela é o um advogado muito famoso lá nos Estados Unidos. E ela não fez faculdade de direito, ela tá estudando para a prova da OAB. L lógico lá não é prova da OAB, tá? Eu não sei que prova, qual que é o nome lá. É prova da OE, -O -O ou dos advogados dos Estados Unidos da América, deve ser alguma coisa assim. Tudo bem? Só estou dizendo isso, porque aqui no Brasil a gente precisa da certidão, né? A gente precisa da certidão, do diploma. E se você fraudar isso, você vai ser excluído. Tá bom? Se você for inidôneo e inidoneidade, e inidoneidade moral, também você vai ser excluído dos quadros da advocacia. E também se você cometeu um crime infamante. Você quer um crime infamante? Crime infamante é quando você comete um crime que tem a ver com a fama da advocacia. Imagina um advogado condenado a estelionato, a apropriação indébita. Tá? E, consequentemente, é além né, de um crime. Agora, advogado condenado, às vezes, por um crime, que ele tenha cometido um crime normal, crime simples, ele não vai ser é, excluído dos quadros da advocacia. tá? Agora, um crime infamante, sim. Falo, tem lista de crime infamante? Não, não tem uma lista de crime infamante. Não tem uma lista. tá? Então, esses casos aqui são casos é, que, são, que vão acarretar a exclusão do advogado. Vão acarretar a exclusão do advogado nesses casos aqui. Beleza? Bom, maravilha. Agora, vamos lá. E a censura? Censura é o que sobrou. Tá? Censura é o que sobra. Beleza? Se não for isso aqui, envolvido com dinheiro, censura é o que sobra. Se você olhar aqui no diploma, a gente vai ver exatamente isso daí. Ó. Olha só: Constitui infração ético-disciplinar. Aí você tem aqui embaixo. Ó, é, as sanções disciplinares consistem em censura, suspensão, exclusão e multa. As sanções devem constar dos assentamentos do inscrito após o trânsito de jogada decisão, não podendo ser objeto de publicidade a de censura. Vamos lá. Aí nós temos o seguinte. A censura é aplicável nos casos do 1 até o 16 e no 29. Tudo bem? Violação a preceito do Código de Ética, e violação a preceito desta lei, quando a, para infração não se tenha estabelecido uma sanção mais grave. Então, é o que sobrou mesmo. A censura pode ser convertida em advertência em ofício reservado, sem registro nos assentamentos do inscrito, quando presente circunstância atenuante. Isso aqui é o seguinte. Né, vamos supor que você esteja captando cliente. Captar cliente? É, captar cliente não, vai. Vamos supor que você tenha feito algum ato infracional é, no comecinho ali. Mas aí, você é um advogado muito bom para a sociedade. Você ajuda muito a sociedade. Então, ao invés deles censurar em você, o que eles vão fazer? Eles vão simplesmente é, dar uma advertência, uma mera advertência que vai ficar anotada num livro na Então, olha só. Imagina, Exercer a profissão quando impedido de fazê-lo ou facilitar por qualquer meio o seu exercício aos não inscritos, proibidos ou impedidos. Se você fizer isso daqui e você for um bom advogado, eles não vão é, marcar como uma censura. Eles vão só colocar uma anotaçãozinha no livro negro. Tipo assim, ó. Vamos lá. É como se fosse assim a primeira censura ela não é censura ela é o que é uma mera advertência uma mera advertência só que essa advertência fica num livro fica num livro fica anotado lá aí a próxima merda que você fazer a próxima censura aí vai ser uma censura de verdade agora vai ser censura mesmo agora é censura mesmo por quê porque você já fez uma merda o seu nome já está lotado no, no livro negro aqui então não tem mais o que você fazer a censura foi feita. Gente, vocês lembram na escola? Eu, eu lembro. Uma vez eu assinei o livro negro. Ai, vai assinar o livro negro. Nossa, eu assinei e fiquei no desespero, assinar o livro negro. Ai, que besteira, né? Mas, enfim. Aqui, nós temos a censura, censura, a censura primeira, se você for um bom advogado, se você for respeitado, se você é um cara que presta serviços à comunidade, a sua primeira censura, ela vira uma mera advertência. Agora, a verdadeira censura, ela é censura mesmo. Agora era só. Entenda, presta atenção. Essa aqui é a tua primeira censura. Essa é a tua primeira censura. E aí você tem as promoções do AB. Duas censuras vira uma suspensão. Três suspensões vira uma exclusão. Tá? Então vamos lá. De novo. Se você fizer uma merda e você for um bom advogado, vai, isso vai ser contado como uma censura? Não vai. Não vai. Agora, se você fizer outra merda, aí vai ser contado agora? Agora vai, por quê? Porque já está anotado lá que você teve um benefício de advertência ao invés de ser uma censura. Aí a próxima censura que você for cometer, aí já vai dar duas censuras. E aí já dá uma suspensão. Tá? Então, olha só. Uma ordem lógica. Ó. Bem importante isso daqui. Bem importante isso daqui. Tá? A gente preza por uma censura. A primeira censurinha, a primeira censura, ela é só uma mera advertência. A segunda censura, ela realmente é uma censura. A terceira censura, que no caso seria essa outra censura aqui, vai contar como duas censuras. E duas censuras tem como consequência uma suspensão. Uma suspensão. Beleza? Rafael, e o prazo, né? Veja bem, eu fui censurado em 2007. Essa outra aqui foi em 2022. É, não prescreveu, não decaiu, sei lá. Não, não. Ah, como assim? A reabilitação não é automática, tá? Então é muito importante você saber que a reabilitação não é automática. Reabilitação não é automática. Isso significa o seguinte: isso significa que se eventualmente você cometer uma censura lá atrás, você tem que pedir a sua reabilitação. Se você não pedir, Toma cuidado que a próxima a próxima censura vai ser uma suspensão. A reabilitação não é automática, tá? Reabilitação não é automática. Então olha só, aqui voltando porque eu tinha dito, né? Nós temos aqui é, a censura pode ser convertida em, em advertência e sem registro nos assentamentos do inscrito. Quando presente circunstância atenuante, atenuante é aquele é um cara de gente boa, um cara que ajuda bastante as pessoas, tem relevância na sociedade. A suspensão é aplicável nos seguintes casos, ó. Dos, dos incisos 17 a 25. Ó. 17 a 25, você vai ver que é tudo que eu falei. Dinheiro e o fric. 17. Prestar concursos a clientes ou a terceiros para a realização de ato contrário à lei. Ou destinado a fraudá-la. Pronto. Isso aqui é o quê? Fraudar a lei é suspensão. Solicitar ou receber do constituinte qualquer importância para aplicação ilícita e desonesta? Dinheiro. Receber valores da parte contrária ou de terceiros relacionados com o objeto do mandato, dinheiro. Sem expressa autorização do Constituinte, ó, dinheiro. Locupletar-se por forma, por qualquer forma, dinheiro. A custo do cliente ou da parte diversa, dinheiro. 21. Recusar-se injustificadamente a prestar contas, dinheiro. Ao cliente de quantias recebidas dele ou de terceiros, dinheiro. Reter abusivamente ou estaviar autos, isso aqui já é o reter autos. Deixar de pagar as contribuições, né? multas e preços do serviço da OAB. Isso aqui não vale mais, tá? mas seria dinheiro também. Tá bom? Então, olha só. Se você não pagar as anuidades, você não vai ser suspenso da OAB. Tudo bem? Tá? Se você não pagar a anuidade, você não vai ser suspenso da OAB. Tá bom? Não vai ser suspenso da OAB. Então, você está é, inadimplente com a anuidade da OAB. Não vai ser suspenso. Tudo bem? Você não vai ser suspenso. O tá, que, que vai acontecer? A OAB ela faz uma execução contra você. Tá? Ela pega os títulos e executa, mas você não vai ser suspenso. Tudo bem? Está escrito aqui, pessoal, mas é assim, às vezes as coisas não são revogadas, né? O STF tem um entendimento, não revoga a lei. Tá? Para revogar a lei, tem que ser declarado inconstitucional tal. Essa aqui é uma postura, um posicionamento. Olha só. Incidir em erros reiterados, inepta profissional. Manter conduta incompatível, conduta incompatível, bebê, essas coisas. Fazer falsa prova, agora aí. Né? Nós viemos aqui do 17 ao 25. Tá? Então, agora foi suspensão. Ó. Do 17 ao 25 é suspensão. E também aqui, a reincidência em infração disciplinar é a censura mais censura. Beleza? Agora, nós temos a exclusão. Tá? Nós temos a exclusão. O que, que é a exclusão, Rafa? A exclusão vai ficar em quais hipóteses? Vamos primeiro ler aqui. Né? A suspensão acarreta ao infrator a interdição do exercício profissional em todo o território nacional pelo prazo de 30 dias a 12 meses de acordo com os critérios de individualização previstos neste capítulo, nas hipóteses dos incisos 21 a, desculpa, 21 e é, 23, a suspensão perdura até a satisfação integral da dívida, inclusive com a correção monetária. O que, que é o 21 e o 23? Aí, se você não pagou o cara, você tem que pagar, né? Ó, 21, recusar-se a devolver o dinheiro, prestar contas e 23, deixar de pagar as contribuições. Mas, bom, isso aqui não não prevalece mais. Né? O 23 não prevalece mais. Aí vamos lá. É, no caso do 24, depende da reabilitação. 24, aqui é, deve ser inepsa profissional, inepsa profissional, ele tem que fazer provas de reabilitação. Não é novo exame da ordem, tá? É somente provas de reabilitação. E aí nós temos aqui é, a exclusão, é aplicável em quais casos? Quando tem três suspensões, tudo bem, e aqui do caso do 26 a 28. 26 a 28. O que é 26? Fazer falsa prova de qualquer dos requisitos para inscrição da OAB. Tomar, tornar-se moralmente idôneo, que isso aqui, dois terços também, o pessoal vota para o cara ser idôneo, e praticar crime infamante. Tudo bem? Beleza? Então, olha só, pessoal, tudo o que eu falei, tudo que eu disse, tudo que eu mencionei aqui, ó, nesse desenho, está no que eu acabei de ler para vocês. Tá bem? Ó, nesse desenho aqui e nesse desenho aqui. Tá bom? O que eu falei está aqui. O que eu falei está aqui. Certo? É isso aqui que nós temos de incompatibilidades e impedimentos. Se você olhar para esse desenho, vai matar a incompatibilidade e impedimento. Esse aqui é o um macréscimo né, da, da estrutura do nosso do nosso conteúdo. E aqui você também tem é, o caso de. Eu acho que eu falei errado, né? Aquele desenho ali é sobre as infrações disciplinares, né? Sobre as infrações disciplinares. E aqui a outra fotinha que é a incompatibilidade e impedimento. Aqui é a incompatibilidade e impedimento. E aqui as infrações ético-disciplinares. Tudo bem? Infrações ético-disciplinares. Aí, pessoal, o que, que é isso, né? Isso aqui é a aula. É, eu vou, vou continuar, tá? Espera aí. Isso aqui é a aula. Só que a leitura que vai te ajudar. O crime, o crime, não, o. Aqui eu bati o olho aqui na pergunta do crime. É a leitura que vai te ajudar e as questões que vão te ajudar. E aí você vai vendo que vai sedimentando o conteúdo. Então, isso aqui é importante a gente rever. Eu vou fazer uma revisão aqui agora, tá? E aí a gente vai o quê? Vai treinando. E você vai lendo esse wordzinho que eu encaminhei para vocês também. E aí a gente. Que eu não, que eu vou encaminhar agora. E aí a gente vai fechando o circo para a gente realmente conseguir ver a mesma coisa várias vezes. tá? Ó, o crime infamante é por dois terços, tá? É, ah, não, perdão, perdão, perdão. O crime infamante é. Para exclusão, sempre para caso de exclusão, são dois terços. Acho que são dois terços, sim. Agora eu esqueci sim. Eu acho que são dois terços. É dois terços, o crime infamante. É que quem vai determinar essa infâmia? Eu não sei, vai ser o tribunal de ética e disciplina, né? Eu tenho que verificar agora. Eu não lembro se é o crime infamante é por dois terços, mas deve ser por dois terços também. De qualquer caso de exclusão, são dois terços. A inidoneidade são dois terços. Tá? A inidoridade moral aqui são dois terços. É que o crime infamante tem, não tem lista dele. Eu vou, eu vou fazer uma pesquisa para ver. Qual que é o caso para a exclusão do advogado no crime inflamante? Para mim, eu acho que bastava que ele fosse condenado por um crime inflamante. Eu acho que é só isso, hein? Basta que ele seja condenado por um crime inflamante para ser excluído da OAB. Bom, gente, então vamos lá. Eu vou fazer uma revisãozinha aqui e a gente continua. Ó, eu li os dispositivos com vocês e eu sei que às vezes é chato a, le a leitura do dispositivo, mas você consegue ver que não é tão longe assim das leituras, né? A gente pode conseguir fazer a leitura assim, acho que vale, vale a pena, gente, tá? Coloca lá um playzinho na, na... no YouTube e você consegue acompanhar pelo, pelo site do, do Planalto, o Estatuto, e vai ouvindo o áudio tá? do, do próprio YouTube. Gente, ó, eu comecei a explicação mencionando as seguintes coisas, né? Então vamos lá, vamos numa revisãozinha do conteúdo. Comecei mencionando a seguinte coisa. Conselho Federal da OAB. Tá, o Conselho Federal da OAB, tá? Ele está aqui. Tá, ele fica lá no topo. É um órgão da OAB com personalidade. As, os conselhos seccionais também possuem personalidade. E aí nós temos a Caixa de Assistência que também possui personalidade. Quem não possui as subsessões? As subsessões não possuem personalidade. Aí nós temos o quê? 1.500 advogados na Caixa de Assistência. Né? Na verdade, não é que tem 1.500. A partir de 1.500 advogados, você pode criar uma caixa de assistência de advogados. Você pode criar. Beleza? E aí lembrando que a partir de 15 advogados você pode criar uma subseção. Lembrando também que a partir de 100 advogados na subseção, você vai ter três comissões obrigatórias. Comissão de Direitos Humanos, estágio de exame de ordem e orçamento e contas. E também essa subseção ela vai poder fazer o quê? Ela vai poder instruir processo. Ela vai poder fazer uma instrução do processo. Bom, eu trouxe aqui a baila, a lógica né, da mesa diretora e a composição dela é assim. O que é a composição? Eu tenho uma chapa em que eu voto nos membros da subseção e nos membros do conselho seccional. Além disso, eu também voto nos conselheiros federais, aqueles caras que vão compor o Conselho Federal. E lá dentro, esses conselheiros que eu escolhi, eles que vão votar para escolher quem compõe a mesa diretora. E essa mesa diretora, ela vai ser composta pelos próprios membros da delegação, nas eleições feitas de maneira individual. 81 votos e vai fazer a escolha de quem vai compor a mesa. Lembrando que todos eles são membros das delegações, salvo o presidente que pode ser um advogado que não compõe os. Conselheiros aqui, né? Não faz parte nenhuma delegação. Isso é para voto da composição da mesa diretora. Lembrando que, para a mesa diretora, para você compor a mesa diretora, você tem que ter a advocacia sido exercida por pelo menos cinco anos. Agora, para você ser um conselheiro, basta que seja por três anos. Tudo bem? Lembrando que as delegações, elas também votam. Aí a votação delas vale por 27. Então, para você determinar uma intervenção no Rio de Janeiro, você tem 27 votos. Aí você tem intervenção lá no Rio de Janeiro, ou em outro lugar, né? mas aí o Rio de Janeiro, perdão, ele não vota, né, Então, seria 26 votos. E aí, ela não é computada também se empatar a votação dentro da delegação. Então, como é que empata três? É só se um faltasse, Se um faltou, empata três. Beleza? Nossa, se um faltou, empata três, é ótimo. Se um faltar dos três, aí vai sobrar dois. Aí, um com um pode empatar. Depois, pessoal, eu trouxe aqui a baila, né? O que é o Tribunal de Ética e Disciplina? Ele é uma sala dentro do Conselho Seccional. Certo? E aí, a gente sabe que ele é a primeira instância do julgamento nos processos ético-disciplinares. E depois você até pode recorrer para o Conselho Federal. Mas. Primeiro, você recorre aqui dentro do Conselho Seccional. Então, das decisões do Tribunal de Ética e Disciplina e das decisões do presidente do Conselho Seccional, os recursos vão ficar no próprio Conselho Seccional. Tá bom? Nós temos subseções que podem instruir os processos ético-disciplinares. Depois eu trouxe para vocês, né? Falei um pouquinho sobre a inscrição do advogado e eu comentei que o advogado brasileiro ele pode ser consultor, assessor e diretor, mas ele tem que ser realmente advogado brasileiro. Agora, o estrangeiro não. O estrangeiro, se ele quiser ser consultor e assessor aqui no Brasil, basta uma autorização da OAB. Uma autorização do Conselho Federal da OAB, ele vai ser. Assessor ou consultor jurídico sobre as leis do país dele. Leis do país dele. tá? Italiano, aqui eu coloquei qualquer nacionalidade, né? Mas eu tenho que deixar bem claro aqui que é sobre as leis do país dele. Tá? Eu vou colocar aqui para ficar bem claro que é sobre as leis do país dele. Ó. Consultor ou assessor sobre as. Ô, oh, cacete. Leis do próprio país. Leis do próprio país. Tudo bem? Então. Italiano, é, aqui eu coloquei qualquer nacionalidade porque é, eu quis dizer que é qualquer pessoa, russo, argentino, sei lá, é, yugoslavo Iugoslavo não tem mais, né? Que a antiga iugoslava foi repartida, né? Enfim. E aí, faz tempo que isso aconteceu, é? Aí, nós temos aqui português de Portugal. Esse cara, se ele precisou exame da ordem lá em Portugal, ele não precisa prestar o exame da ordem aqui no Brasil, tá? Ele pode advogar aqui no Brasil e, consequentemente, também ser assessor, ser consultor jurídico. <laughs> Bom, nós temos aqui a sociedade de advogados. Sociedade individual de advogados, existe diferença de sociedade individual e advogado autônomo? Sim. tá A diferença é que um vai pagar 27% no advogado autônomo e o outro vai pagar 6% de imposto de renda. Tá? Porque a sociedade de advogados ela se envolve com o Simples Nacional. Assim como a sociedade de advogados também se envolve com o Simples Nacional. Então nós temos também o a sociedade normal, que são vários membros, e a sociedade individual. De qualquer forma, a sociedade é a sociedade. Se sociedade é a sociedade, você não pode ter mais de uma sociedade na mesma seccional. Você não pode ter uma sociedade individual de advogados no Amazonas e também ter uma sociedade aqui, uma outra sociedade qualquer no estado do Amazonas, você não pode ter, tá bem? Estou aqui no Amazonas, você não pode ter mais uma sociedade aqui, ó, com outros carinhas, você não pode, isso aqui não pode acontecer. Isso aqui não pode acontecer. Você não pode ter mais uma sociedade na mesma seccional. Lembrando que, se você for levar a sua sociedade para uma outra seccional, você tem que averbar no ato constitutivo da sua sociedade a verbai é colocar aqui no canto ó a verbei é aqui no conselho seccional de São Paulo e isso vai ser arquivado lá no conselho seccional de Tocantins vai ser arquivado ou seja vai ser colocado lá no conselho seccional tá lembrando que a sociedade de advogados é uma sociedade simples tá mas ela não é registrada no registro civil é registrada no conselho seccional respectivo tá bem lembrando também que você pode ter aqui então essa estrutura de ter uma sociedade de advogados Ser empregado e ter advogado autônomo também na mesma seccional, sem problema algum. Você pode levar filiais para outros locais? Pode. Mas se você levar, né, tem que verificar se lá não tem outra sociedade. Importante que os advogados sócios eles vão pagar anuidade nas outras seccionais, mesmo se eles não estiverem efetivamente trabalhando lá. Os empregados não. Esses não precisam fazer inscrição suplementar. O que é inscrição suplementar, Rafael? É quando você tem uma outra sociedade e uma outra seccional. Se você tem uma outra sociedade na outra seccional, aí você tem inscrição suplementar. Tá bom? Beleza? Maravilha. E se você tem inscrição suplementar na outra seccional, você não é obrigado a votar na inscrição principal e na suplementar. Basta que você vote em uma só delas. Rafael, qual que é o outro caso de inscrição suplementar? É aquele que você queria que eu falasse. Que é quando você tem o quê? Mais de cinco causas nas seccionais. Isso aí não precisa falar, que todo mundo sabe. Mais de cinco não são cinco. Então você pode ter cinco causas em cada um dos conselhos seccionais que você não vai precisar fazer inscrição suplementar. Você não terá necessidade de fazer inscrição suplementar se você tiver mais de cinco causas tá bem não vai ter necessidade bom importante aqui que eu falei sobre incompatibilidade e impedimento falei gente ó na dúvida chuta alto escalão incompatível baixo escalão impedido incompatível não pode exercer impedido pode exercer mas tem alguns limites tá quais são os limites poder legislativo ele não pode divulgar contra ou a favor da administração pública e aqueles que sobrarem, que seja que aqueles que não forem incompatíveis e não forem membros do legislativo, eles podem advogar sim. Só não podem advogar contra a fazenda que o remunera. excepcionalmente nós temos aqui o professor, tá? O professor em si, ele, se for professor de direito, ele pode advogar contra a fazenda que o remunera sim. Beleza? Incompatível é membros do Poder Judiciário, do cartório policiais, fiscais, militares, gerentes de instituição financeira, seja ela pública ou privada. Tá bom? Chefe do Poder Executivo, no caso, governador, prefeito e presidente, promotor de justiça, juiz, membros do Tribunal de Contas e a mesa legislativa. É claro que tem outros cargos, pessoal. Você tem também os procuradores dos municípios. Que é procurador do município é o cargo em que você que está no quinto ano de direito vai estudar ou os outros também vão estudar. Se você aprender direito constitucional administrativo, você vai fazer sempre ótimas provas. De procuradoria do município. Tem muitos cargos bons de 5 ou 6 mil reais de municípios, pessoal. 3 tá? mil reais, trabalha 4 horas por dia. Se você manjar de direito constitucional, direito administrativo e processo civil, você faz essas provas. Só estuda o estatuto do município que você passa naquele concurso. Você pode ter certeza que você passa. Tá? Isso é muito legal. Muita gente só quer saber de escrevente, de oficial de justiça. Pô, tem muito cargo de procuradoria que é fácil você passar. O problema é que muitos concursos são fraudes, né? Porque municípios no Brasil não são bem fiscalizados ainda. Mas até que se prove o contrário, você tem que acreditar. Aqui você pode passar e aí você faz uma de segurança, né? Vamos supor que quem passou foi subindo prefeito. Uma vez eu fiz fiquei em segundo lugar e quem ficou em primeiro foi subindo prefeito, né? Então o que você faz? Você faz uma de segurança para saber o que aconteceu. Eu não fiz uma de segurança na época, mas você tem que fazer. Você faz uma de segurança para ver o que aconteceu. Ah, aconteceu aqui, aconteceu ali, né? E aí você fuça. e aí você talvez consegue acabar com um esquema de corrupção grande, sei lá. Se você quer fazer isso para a sua vida ou não, às vezes você não quer fazer porque você não quer morrer, né? Então começa a fazer o que. Quer fazer inscrição em outra em outra em outro município, tá? Bom, maravilha, gente. Aí nós temos aqui essas estruturas lógicas aqui, beleza? Maravilha. E aí você tem aqui é, depois a logística da incompatibilidade do impedimento, desculpa, da infração disciplinar. Você tem aqui, né, caso de suspensão, fraudar a lei, reter autos, inépcia profissional, conduz incompatível, tudo isso é caso de suspensão, fraudar requisitos para ser inscrito, inidoneidade moral, crime infamante, tudo isso aqui causa a exclusão. E aí você sabe, né, que a, a, a pena de multa ela só é acumulada com suspensão e censura. Beleza, a multa é o valor de 10 anuidades. Exclusão acontece quando você tem três suspensões, tá? E duas censuras quando você tem uma duas, duas censuras acarreta uma suspensão. Legal também o fato de que a primeira censurinha é só uma advertência, a segunda é realmente uma censura. E aí duas censuras acarreta o que? Uma suspensão. Lembrando que a reabilitação não é automática. E você pede a reabilitação um ano após ter sofrido né, a sua punição, tá? Um ano após ter sofrido você pode pedir reabilitação e aí acabou. Aí, consequentemente você volta a se, volta a se reabilitar é, eu sempre explicava a reabilitação da suspensão e da exclusão mas isso não, não foi cobrado nos últimos 10 exames da OAB eu acho que não é muito padrão deles querer saber a diferença dos anos ali não mas é bem simples eu só vou falar aqui se você é suspenso tá se você é suspenso o que, que você faz? se você foi suspenso hoje por 30 dias você pode pedir a sua reabilitação daqui a 30 dias aí vai demorar um ano para você voltar a ser primário é isso. Se você foi censurado hoje, tá? você pede a sua reabilitação daqui a um ano, a partir da contrato da data de hoje. Tudo bem? Agora, se você foi é, suspenso por 12 meses, você vai pedir a sua reabilitação daqui a 12 meses. Se você foi excluído, você vai ser excluído hoje. E aí você pede a sua é, reabilitação daqui a um ano. Rafael, então a mesma coisa é entre ser suspenso por um ano e ser excluído por um ano? Não. A diferença é que quando você pede a reabilitação daqui a um ano, no caso de suspensão, você já volta a advogar, porque a suspensão foi por 12 meses. Então, se você foi suspenso por 12 meses, você só vai ficar suspenso por 12 meses e pede a reabilitação para se tornar primário de novo. Agora, se você foi excluído, você vai pedir a reabilitação, mas você tem que voltar a advogar por meio de um processo. Não é certeza que você vai voltar a advogar. Então, você pede a reabilitação, mas você não volta a advogar. Se você foi excluído, você pede a reabilitação, mas você não vai voltar a advogar ainda. Você vai continuar por todo um processo para verificar se eles vão permitir que você volte a advogar. Tudo bem? Beleza? Bom, gente, eu vou deixar vocês fazerem um intervalinho, tá? Porque a Lívia vem aqui 11h05, tá? 11 horas a Lívia tá aqui. Então, é nóis. Quem é assistiu no YouTube, obrigado, gente, por vocês terem assistido a aula no YouTube. E...